Bom dia. Como a Mariela anunciou, estamos aqui para apresentar o caso CISAR. Em três olhares diferentes, né, nós fomos responsáveis aí pela discussão de três pacotes de trabalho: um caso histórico, um atual e um de intervenção. Como vou ressaltar mais uma vez o que ela disse em relação a perguntas específicas, temos só 20 minutos, né, para tratar dos três casos. Tá? E, obviamente, como acadêmicos que somos, teremos que apresentar os objetivos desses casos, né, a metodologia que nos levou aos nossos achados e também apresentar a nossa valorosa e numerosa equipe. Tá? Então, sem mais delongas, eu vou passar a palavra aqui para o colega Eliano Freitas, que participou ativamente do caso 2.1. Ele vai falar, então, sobre esse estudo de caso, obviamente, dando ênfase a essa discussão dos fatores, processos, facilitadores e obstáculos que contribuem a explicar os sucessos, fracassos e possibilidade de replicar as inovações. E depois eu vou tratar dos outros dois, das duas outras perspectivas. Bom dia a todos. Para início de conversa, a gente gostaria de colocar que é um pressuposto, né, dessa análise, o êxito, né, a experiência exitosa do CISAR. Né? Em cima disso, a gente começa apresentando rapidamente, retomando um pouco o histórico, né, da criação do CISAR, na parceria entre o governo do Estado, a CAGECE e o Banco KFW, né, e os dados do número de localidades, do número de ligações e também do número de pessoas atendidas, segundo documentos do próprio CISAR, consultados no ano de 2014. Né? Não vou entrar muito nesse detalhe, porque o Helder já entrou ontem, já fez uma apresentação institucional do sistema. E o mapa, a divisão, rapidamente. Bom, os objetivos da análise do pacote 1: avaliar fatores positivos e negativos sobre a implementação e desenvolvimento do modelo de saneamento, analisar o modelo de política e de governança do CISAR, refletir sobre as impossibilidades de redução da vulnerabilidade das comunidades inseridas no programa. Isso com relação ao pacote 2.1, que ficou comigo para fazer essa pesquisa, essa análise, junto com o Sebastião Castro. Né? A metodologia foi a revisão, né, bibliográfica sobre temas ligados à temática central dos estudos, né, a pesquisa documental para analisar as dimensões técnicas e operacional, as dimensões selecionadas para o desenvolvimento do projeto Desafio e a realização de entrevistas semi-estruturadas com diversos sujeitos envolvidos direto e indiretamente ao CISAR Ceará. O contexto histórico da implantação do CISAR, eu acho que, ao meu entender, ele é extremamente importante para a gente pensar nesse processo evolutivo de desenvolvimento, de criação e desenvolvimento institucional do CISAR nesses quase 20 anos. Além do contexto colocado ontem pelo Helder, de uma mudança interna na estrutura de governo do Estado do Ceará, acho que três elementos são importantes de serem pontuados, além desse, para pensar essa avaliação política institucional. As alterações sobre as concepções das políticas de saneamento para a América Latina, derivadas do consenso de Washington do final da década de 80, né, quando você tem uma diminuição do financiamento, né, uma restrição ao financiamento e a perspectiva da adoção, da privatização e da desestatização ao longo da década de 90. Tá? As mudanças no próprio saneamento do Ceará, né, a própria CAGECE, ela começa a atuar, conforme revisão bibliográfica, de forma diferenciada do que vinha atuando anteriormente. Então, você tem uma perspectiva de elevação da eficiência operacional, a criação da agência regulatória, a automatização de algumas partes da operação da empresa, né, e ampliação da ação da CAGECE com outras parcerias.
e as mudanças também nas relações internacionais entre o Brasil e a Alemanha, com uma redefinição das características da cooperação internacional. Então, a partir da década de 80, sobretudo no decorrer dos anos 90, há uma mudança da política dessa relação internacional, do estabelecimento de novos critérios para cooperação internacional teuto-brasileira, com uma perspectiva de estimular o associativismo, a participação, a corresponsabilização, a inovação, a insuficiência e sustentabilidade dos projetos a serem desenvolvidos no território brasileiro. Nesse momento, áreas como saneamento, educação e saúde são priorizados e alguns estados brasileiros vão receber um apoio, um desenvolvimento de parceria maior do que outros estados, como, por exemplo, Piauí, o Ceará, Minas, Bahia, Rio Grande do Sul, Pernambuco e Alagoas. Então, são esses estados que passam a ser priorizados nessa cooperação internacional. Tá? E a perspectiva é de uma descentralização da administração política e visando a diminuição das desigualdades sociais. Bom, tentando responder rapidamente às questões colocadas. Então, processos, fatores, facilitadores do sucesso. Os próprios aspectos de inovação que são apresentados pelo CISAR Ceará. Né? Então, tem um caráter inovador nas ações dos técnicos da CAGECE. Então, você tem uma perspectiva de atuar com a cogestão. Isso é um fator que facilita essa inovação e facilita o êxito da experiência. A inovação no âmbito do próprio banco KFW. Então, você tem novas etapas de implantação, acompanhamento e avaliação dos programas a serem desenvolvidos. Há uma mudança radical nessa forma de atuar em parceria em relação aos acordos internacionais de décadas anteriores, principalmente nos anos 60 e 70. Tá? É a inovação nas formas de participação social e gestão comunitária do programa, a perspectiva do empoderamento das comunidades atingidas pelo programa de cooperação internacional, com ênfase no associativismo. E os próprios avanços alcançados nesses quase 20 anos de criação e desenvolvimento do CISAR são elementos que facilitam o processo, os facilitadores do sucesso. Então, ampliada a prestação de serviços de saneamento, não há como negar essa ampliação para a área rural, o funcionamento de sistemas com menor índice de interrupção e adoção de medidas de controle social e manutenção preventiva e corretiva dos sistemas, a avaliação sistemática da qualidade disponível para o uso da água disponível para o uso das comunidades, a redução das taxas de diarreia e mortalidade infantil nas comunidades atendidas pelo programa, elevação da qualidade da água para os diversos usos nas comunidades, o reforço da característica redistributiva do CISAR com a prática do subsídio cruzado. Tá? Então, esses são fatores que contribuem para facilitar o êxito dessa inovação, que é o Sistema Integrado de Saneamento Rural. Entretanto, alguns elementos podem ser obstáculos para o sucesso da inovação e possibilidade de replicação. Pelas análises que foram feitas, em alguns casos, ainda há manutenção do acesso por parte da população de outras fontes de água para o consumo próprio. Então, há necessidade de analisar as causas e apontar soluções para essa questão. Tá? O desequilíbrio entre as preocupações com a provisão de serviços, entre a provisão de serviços e a qualidade da água disponibilizada. Então, na análise deve ocorrer maior controle sobre os índices bacteriológicos e físico-químicos. Em alguns, foi parte, no relatório 2.1, em alguns casos, algumas análises deram resultado aquém do padrão estipulado em termos de índices bacteriológicos e físico-químicos. Né? As características de parte dos processos de trabalho no interior do CISAR. Dentro dessas políticas advindas do consenso de Washington, com diminuição do financiamento e uma pauta voltada para privatização em diversos setores da economia brasileira, há um processo
que vai atingir o mundo do trabalho. Então, há um processo em que você tem uma perspectiva de flexibilização e precarização das relações de trabalho. Então, isso é algo que chama a atenção, que pode permear, né, a estrutura funcional do CISAR e que merece um olhar aprofundado sobre a questão. Por exemplo, a adoção de partes do trabalho, do processo de trabalho do CISAR, ser feito de forma voluntária. Então, em que medida? Uma questão para reflexão, e isso pode ser um fator que dificulta, né, o sucesso da inovação e até mesmo a sua reflexão, sua replicação, algo que a gente deve refletir atentamente sobre. A desmobilização social após as conquistas alcançadas. É importante desenvolver estudos que apontem as estratégias para se evitar esse processo. Como avançar da cogestão para a autogestão, né? Essa é uma mudança possível? Quais as implicações dessa mudança para os envolvidos no processo? Então, tem sido observado, tem sido verificado, né, a partir das pesquisas, que há uma desmobilização após um período em que as conquistas são alcançadas. O que pode ser feito para manter essa mobilização, né, para que você avance da cogestão para a autogestão e retorne aos pressupostos lá das parcerias, dos acordos e das cooperações internacionais, né, que é essa descentralização administrativa para diminuir as desigualdades e, ao mesmo tempo, você ter uma perspectiva de autossustentabilidade do sistema. A dificuldade de universalização do saneamento básico, né, por meio da experiência. Então, como foi colocado ontem, 23%, em torno de 23%, 24% da população rural do Ceará, ela é atendida pelo programa, né, nesses quase 20 anos. Então, o que pode ser feito, o que deve ser feito, a perspectiva de transformação dessa política numa política de Estado, né, em contrapartida a uma política de governo, poderia ser uma saída? Outra questão também que merece ser melhor refletida. Tá? E também aprofundar e ampliar os estudos. São 8 CISARs. Então, acho que há, isso aí, uma contribuição que a academia pode fazer, no sentido de fazer um estudo das especificidades, né? Porque a gente, algumas reflexões já feitas, derivadas das pesquisas, mostram que alguns apresentam ainda algum desempenho modesto, enquanto outros têm um grande desempenho, né? Uma abrangência muito grande, mas há alguns com desempenho modesto. E o alcance da autonomia financeira, da eficiência, da eficácia, da autossustentabilidade do sistema. Bom, em relação, então, aos estudos atual e de intervenção, a gente também assume alguns pressupostos, né? O primeiro é considerando um modelo descentralizado, pautado na gestão compartilhada e, né, queremos destacar mais uma vez, considerado por nós exitoso. O CISAR talvez seja o único modelo de gestão legitimamente voltado para o saneamento rural nesse país que merece esse crédito, na nossa opinião. Então, nós vamos trabalhar com o saneamento rural agora, né? Então, é uma experiência que, de fato, nós estamos envolvidos com ela, né? Não por acaso, né? Queremos conhecê-lo em profundidade porque temos uma forte expectativa de aproveitá-lo e replicá-lo, obviamente. Então, a natureza da participação se assenta nas relações de poder que emergem do interesse dos envolvidos de se consolidar modelos comunitários de serviço de abastecimento de água. Então, entendemos, né, que é necessário melhorar esse esforço pela gestão, né, e para que esse modelo, então, possa ser replicado para realidades específicas ao longo dos próximos anos e nas diferentes regiões do país. A participação comunitária contribui para a solução de baixo custo, para o gerenciamento de água e envolve uma associação e um operador local. Então, um outro pressuposto importante, né, é que
sabemos que é uma iniciativa que envolve tecnologias consolidadas, muita criatividade, muito jogo de cintura, mas que esbarra em alguns problemas que estão mais relacionados com a quantidade do que com a qualidade, né? Então, me explico, quantidade de pessoal, né? Para poder se dedicar mais à questão da valorização da gestão, que é o ponto importante que faz com que esse modelo seja exitoso de fato. Então, aborda-se o modelo CISAR como uma inovação sociotécnica composta de atores humanos e de objetos técnicos, né? Usuários, gestores e objetos técnicos introduzidos. Então, vou explicitar um pouco melhor, né? Quais seriam esses objetos. Na perspectiva de um modelo de governança de água. Então, são dois os estudos que eu vou fazer referência. O primeiro deles é um estudo de natureza etnográfica e ele foi realizado pelo Colin Brown, que era estudante de pós-graduação da Universidade de Toulouse e passou por um processo de imersão em campo, né, numa comunidade na qual o sistema CISAR tinha sido implantado em 2013, ficou ali por 6 semanas e buscou analisar o funcionamento do CISAR em relação às mudanças na percepção dos atores locais quanto às alterações verificadas e as mudanças quanto à produção de ferramentas capazes de potencializar o planejamento de futuras inovações relacionadas ao sistema de abastecimento de água. O outro estudo, um estudo de intervenção, ele foi realizado principalmente por dois mestrandos, né? O Bernardo e a Bárbara. Pessoal, por favor, se identifiquem. Colin, Bernardo, Bárbara. Estão aí, né? Os pesquisadores de campo, né? E que o mérito por essa discussão aqui é muito deles, porque, enfim, foram os desbravadores, aqueles que, de fato, buscaram os achados, né, e alimentaram as nossas reflexões. Então, a análise deles é do impacto da gestão e operação de um sistema de abastecimento de água na redução da vulnerabilidade da população em uma localidade que não contava com sistema de abastecimento de água até janeiro de 2015. Né? Então, eles estiveram próximos da... Bom, preciso concluir, né? Então, obviamente que eu não consegui falar das questões importantes, né? Eu vou ter que muito rapidamente dizer que os aspectos facilitadores, eles estão muito relacionados com o cerne, com a natureza do próprio CISAR, que traz à tona o desejo legítimo das pessoas de terem água dentro das suas residências, né? E que nós sabemos que esse processo participativo, ele é cíclico, né? E tem uma motivação grande para que ele ocorra. Então, o CISAR desperta isso nas comunidades, né? E melhora muito a condição em relação à quantidade de água, à qualidade. Então, esses dados aí confrontam situações enfrentadas por residentes em domicílios com sistema de abastecimento de água e outros sem sistema, né? Então, depois vocês vão poder ter acesso a essas informações, mostrando que há uma melhora do ponto de vista técnico, né? Essencial e que, obviamente, impacta na qualidade de vida e na saúde das pessoas. Mas existem aspectos, né, que dificultam o sucesso da inovação. Então, os atores, com as suas diversas contingências de naturezas infraestruturais, sociais, climáticas, nem sempre conseguem compreender ou, né, interpretar a linguagem técnica. Então, o hidrômetro é uma dificuldade, entender como ele funciona. A conta, a fatura de água, né? Como é que aquelas informações, elas são interpretadas, eles têm dificuldade disso.
Além de que, né, há uma dificuldade aí da comunidade aceitar ou entender, né, a forma como a associação atua, e acreditar, né, nessa atuação. Existe ainda problemas técnicos que permeiam a realidade desses sistemas. Então, eu quero só destacar que nós estamos falando de um estudo de caso, né, que representa a si próprio, né? Então, nós estamos falando lá da comunidade de Complexo Itapeim, né? Então, lá a gente observou essa questão da intermitência, ou seja, não é uma realidade generalizável, mas que ainda, né, pode acontecer, obviamente, no sistema CISAR e outros sistemas também, né, a intermitência. Bom, a questão dos banheiros é uma questão também, a água dentro do domicílio, muitas vezes ela chega, né, você tem o banheiro, mas as pessoas não usam. Então, mais uma questão aí que merece destaque, né, precisar fazer um trabalho mais próximo da comunidade e mostrar a importância disso. Então, o que que auxiliaria a replicação da inovação? Um acompanhamento maior dos atores locais para o entendimento dos problemas que usuários, operadores e associações estão enfrentando, maiores esforços para o envolvimento dos usuários irão aumentar a probabilidade que esses se envolvam com a organização, mais esforços comunicacionais, incluindo a distribuição de material informativo sobre o funcionamento do hidrômetro, sobre o conteúdo da fatura, sobre o papel da associação, sobre o funcionamento do CISAR, ampliação do contato com associações visando o aumento da transparência e o monitoramento do cumprimento de suas responsabilidades, introdução de mecanismos de punição de maneira regular e justa, a fim de se eliminar o desrespeito às regras do modelo, ampliação do uso da instalação intradomiciliar de água e a discussão da construção do sistema na perspectiva de ganhos reais da saúde. Bom, era rapidamente, né, isso que a gente tinha para falar, e depois estamos abertos aí à discussão. Bom dia a todos e a todas. Bom, aqui a gente vai apresentar dois estudos de caso e lembrando que eu vou entrar diretamente no que é a proposta da mesa, né, nos fatores facilitadores e os obstáculos, e todo o processo metodológico e demais detalhes a gente ali no momento do posto a gente pode complementar, além do material que está todo já. Parte dele já está disponível. Esse é o roteiro que vai obedecer os dois estudos de caso, e a gente simplificou aí, colocando aí o que é que deu certo, que fatores explicam por que deu certo e o que fracassou. Obviamente, como a Margarita colocou, esse fracasso é muito relativo, né? Tem muitas questões que a gente deve considerar, mas esse nomezinho aí que a gente adotou. O que fracassou, os fatores que explicam o fracasso e as possibilidades de replicabilidade. Bem, aqui são dados gerais de Recife. Esse sistema é o sistema que a gente chama convencional, é o sistema adotado, né, e conhecido em nível nacional. É um sistema de saneamento. Alguns pontos desse aqui vermelho são sistemas isolados, mas que são convencionais, que são remetidos também para esse sistema aqui e que atende, vamos dizer assim, a parte central da cidade, né, que desde início do século XX está aí colocado. Então, que atende a cidade do Recife. E esses pontinhos pretos são justamente os sistemas condominiais que foram implantados, que foram 83 sistemas, tá certo? Isso na década, final da década de 80 e a década de 90. Bom, e esses pontinhos são os condominiais. O integrado, né, que já foi aqui em 2001, que a gente estudou o caso, 2001 a 2012, né, ele não traz, ele não implanta novos sistemas, tá certo? Mas ele volta para parte desses sistemas que totalizaram
36 sistemas e mais a construção de 3 novos sistemas, certo? Mas os 33 sistemas, eles voltaram para esses sistemas condominiais para recuperar, tá certo? E ampliar esses sistemas. Então, essa é a comunidade da Mostardinha, e ambos os casos se dão aí, né? Esse aqui é o limite, isso é uma zona especial de interesse social, às vezes Mostardinha, seu bairro como um todo. Esse aqui é o limite das ex, mas esse aqui é o limite do sistema, né, que totaliza 3.500 habitações. Bom, entrando diretamente no condominial, né, e detalhadamente sobre o modelo, a gente pode explicar melhor depois, mas aqui a gente tem um modelo convencional que tem uma complexidade de canalizações, tá certo? E que torna-se complexo e custoso. Então, o condominial, ele vem e traz, vamos dizer assim, um ponto de coleta para dentro da quadra, né? Tem várias formas de poder colocar ele. O ramal pode ser de passeio, de jardim, de fundo de lote, que teve um volume grande de fundo de lote aplicado lá em Recife, e ele podendo também ser misto. Então, e essa simplificação, né, trouxe, assim, são redes que terminam sendo mais rasas, com ponto de coleta para a quadra, né, e faz com que as casas, né, elas estejam interligadas entre si, o que exige a formação da quadra do chamado condomínio, né, o que promove aqui uma relação de total dependência dessas canalizações. Apenas uma dessas acontece uma obstrução, então o esgoto todo retorna para dentro das casas. Então, exige aí uma perfeita, quase perfeita harmonia entre os chamados condôminos. Tanto do ponto de vista para implantar essa rede, que exige que todos estejam de acordo, ou seja, que todos assinem, né, um compromisso, né, para que seja executado a quadra. A quadra só pode ser executada depois que todos estejam de acordo, tá certo? E, obviamente, o compromisso de que a operação também seja de parte desses condôminos. Então, a gente... a inovação, ela reside, né, especialmente nessa parte física, né, que há uma inovação, mas também essa parte do compromisso dos condôminos, que traz assim para uma perspectiva mais coletiva. Bem, essas são algumas características principais que a gente destaca do modelo condominial, que é a descentralização, né, do tratamento, né? Então, ele traz, isso aqui foi uma grande inovação, porque ele traz para pequenos ambientes, né, pequenos trechos, a possibilidade de ter o esgotamento sanitário, né? E essa tecnologia, né, na época havia um grande apelo pela tecnologia de baixo custo, e aí ela vem justamente responder em grande medida isso, porque eles podem representar uma economia até 65%. É, isso tanto da parte da execução, porque diminui muito as canalizações, né, e da rede, e também porque parte da operação e manutenção, e também parte da construção, em alguns casos, no caso que a gente estudou, é assumido pelo usuário. Né. Foi muito importante porque justamente ela traz a possibilidade de fazer saneamento em áreas urbanas irregulares, né? Então, nesse aspecto, foi bastante importante o modelo, né? E traz também essa dimensão pactual, né, ou da negociação. Então, essa coisa de trazer para dentro da quadra, né, e trazer muito, ter promovido muito a discussão do que pode ser uma questão coletiva, a questão do saneamento. Né? Tem algumas críticas, obviamente, que a gente vai ver como importantes, né, porque condiciona e cria uma relação de dependência grande, mas isso a gente vê mais adiante. E por isso mesmo ele rompe com essa coisa do individualismo, que é a questão do saneamento.
Ele também. A gente traz aqui por que deu certo, né? Porque ele traz como principal questão a ruptura com o modelo conservador, que exclui a população de baixa renda, portanto, né, traz a promoção do acesso democrático. Porque o modelo convencional, né, ele não considera, né, inclusive lá no caso, é considerar as áreas de baixa renda como áreas não saneadas. Então, ele rompe com isso aqui. Introduziu, obviamente, o conceito de parceria e trouxe a participação social na perspectiva de ampliá-la. E trouxe, possibilitou também, né, nos seus erros e acertos, a aprendizagem da tecnologia e das relações do sistema. Isso ampliou muito o conhecimento da população. Obviamente, em algumas situações, foi forçada a aprender, dada toda uma condição da problemática colocada pelo modelo. Então, quais os fatores que explicam por que deu certo? Né? Então, a gente identificou que existia uma decisão política, vamos dizer assim, bastante forte. Nesse momento aqui, em Recife, o modelo de condominial que foi aplicado inicialmente em Natal, numa localidade, nas três localidades muito, né, pequenas, em Recife ele sai da escala, de uma escala pequena, para a cidade como um todo. E isso foi possível, obviamente, porque o inventor, né, ele era, na época, vice-prefeito, né, da cidade do Recife. Então, a gente considera que isso foi um determinante importante para dar certo, né, para o momento de implantação. E que também, na época, existia um intenso contexto, né, político, um intenso processo de democratização, que pós-88, né, então existia todo um apelo, né, de processos mais coletivos e mais democráticos, e a ideia era fazer, inclusive, mais com menos, né, com respeito a inclusive, para atender as tecnologias de baixo custo. E deu certo também porque existia uma tradição participativa, né, em Recife, e especialmente nessas comunidades. Então, as lideranças comunitárias e organizações locais, né, tinham tradição de participação e também tinha um corpo técnico e de intelectuais assim, bastante ativos e que acompanhou todo esse processo de implantação do condominial, né, com severas críticas, né, e que foi um processo bastante rico, né, que eu acho que isso, inclusive, pode ser, posteriormente, a gente aprofundar mais e registrar esse embate que houve, né, de intensas discussões. André Monteiro está aqui, foi uma das principais pessoas que aportaram, né, desde os movimentos sociais, também como academia, foi importante isso. Bom, e o que fracassou? Né? A gente destaca aqui algumas questões principais, que é a sustentabilidade do pacto, né, entre os... Desculpe, aqui temos erros de grafia, porque eu fiquei com o computador aí, eu não consegui ajustar o idioma. Mas a sustentabilidade do pacto entre os condôminos e entre os condôminos e a prefeitura. Então, o acordo que se faz nas quadras, né, nos condomínios, né, isso se faz para a construção, mas, posteriormente, a própria mudança das pessoas, né, que, em geral, nessas áreas, elas têm grande transição. Então, ele perde essa memória e perde também o compromisso, né, e isso vai se desmontando, isso se desmontou em grande medida. Então, é uma dificuldade que a gente aponta. O compromisso, desculpe, a ruptura do compromisso, né, que houve inicialmente, e a gente está falando da mostardinha, né, com a obra, e com a manutenção entre a prefeitura, o governo do estado e a população. Né? Então, no momento inicial, esse projeto na Mostardinha especificamente, ele foi interrompido, ele foi feito, começou numa gestão, não foi concluído. Né? Na gestão seguinte, não assumiu, né, o desenvolvimento desse modelo, já foi um grupo político diferente. E na terceira gestão, volta o grupo político anterior, complementa um pouco mais a obra, mas, no entanto, no final de tudo, apenas 50% da obra foi realizada. Né? E também o compromisso com a manutenção ficou comprometida porque os moradores, por sua vez, não,
tiveram dificuldades, impedimentos, até de ordem mecânica mesmo, porque em algumas situações você precisa de maquinário que a população não dá conta disso. Sem, obviamente, o apoio da empresa de manutenção, de abastecimento. Bom, e esses fatores aqui a gente destaca como explicam um pouco, né, o fracasso, que foi também a falta de recursos. Obviamente, nesse contexto, estava aqui a crise econômico-financeira, né, que estava em nível nacional e, obviamente, aí afetando o município. Então, a ausência de um marco institucional de longo prazo que garantisse as atividades de gestão, operação e manutenção do sistema, isso a gente identificou como um importante elemento que fez com que, não é, o condominial não tivesse tanto êxito em Recife. E uma grande questão que o modelo representava ao fim, não é, a retirada do Estado e transferência de custos de responsabilidade de manutenção aos usuários. Isso termina que, né, nessas populações, que ao final foi onde foram executadas, né, esse modelo de saneamento, foram áreas pobres, e a população, né, das condições, não suportou esse tipo de parceria. A questão da descontinuidade, né, que a gente já falou, que ela foi bastante interrompida por gestões de grupos políticos distintos. As fortes resistências por parte da empresa estadual, né, com PES, em assumir a responsabilidade pela implementação, gestão e manutenção do sistema. Não, isso termina que, assim, mudar essa máquina, né, que opera, para operar um modelo distinto, que é o que ela adota, né, o convencional. Né, então, a própria corporação, ela mostrou bastante resistência. E a ruptura também do pacto condominial por parte dos condôminos. Também é outra coisa que, nesse caso da mostardinha, interferiu bastante, porque havia o compromisso de fazer a interligação da quadra, mas alguns deles que tinham que assumir a sua ligação, parte deles não realizaram. Bom, ainda a desconexão do esgotamento sanitário com outros componentes, que a gente aponta como um elemento de fracasso, porque, na verdade, essas áreas de Recife, elas especialmente têm problemas de drenagem. Né? É uma cidade plana, com um nível bastante baixo, e termina a questão da drenagem, como outras questões, interferindo na solução definitiva, né, do esgotamento sanitário. Então, o modelo condominial, ele apenas aporta, apenas atende à rede de esgotamento sanitário. Então, é um modelo que ele, isoladamente, a gente identificou bastante problemas. Bom, a outra coisa é não a incorporação do processo de educação ambiental, o que o modelo também não contempla na sua raiz. A dinâmica urbana, também própria das áreas pobres, também traz dificuldades. Imaginem que, assim, grande parte dessas redes, hoje a gente, por conta de que as famílias vão ampliando, né, suas casas, que já são bem pequenas, vai ampliando, então parte dessa rede vai estar embaixo da cama, no meio da sala. Então, isso também trouxe transtornos bastante. Bom, e a possibilidade de replicar esse modelo, no caso das ex-mostardinhas, revelou-se como um caso mal sucedido. Né? Contudo, o modelo, ele foi replicado no Brasil e em aproximadamente 100 países da América Latina e África. Então, casos bem sucedidos, a gente tem aqui sempre mencionado o caso de Brasília, que alguns ainda colocam alguns debates, né, nesse sentido. O Léo sempre está aí alertando algumas questões que a gente pode aprofundar depois, mas também é um modelo que foi tomado pelos bancos, né? Tanto o Banco Mundial, Interamericano e a própria FUNASA. Inclusive hoje, né, depois de todas essas resistências, hoje a Compesa está assumindo esse modelo numa bacia hidrográfica, que é a bacia do Ipojuca, e que, na verdade, foi uma imposição do Banco Mundial por conta dos custos. Né? E aí a Compesa hoje está tendo que se equipar para atender essa bacia a partir desse modelo.
mas está iniciando o processo de implantação, nós não temos informações mais detalhes. Bom, o outro estudo de caso é o projeto de saneamento integrado, que trata-se de um projeto piloto, né, nesse período de 2000 e 2012, e também justamente nas esmas tardias, que foi fruto de um convênio entre Prefeitura e Governo do Estado, assim, no exercício específico, né, desse diálogo interfederativo, que é necessário, que a gente considera necessário para as questões de saneamento. Então, o que se destaca nesse modelo, o que caracteriza esse modelo? É que ele trouxe uma importante ruptura com o modelo convencional, obviamente porque se limita a atender as áreas não urbanizadas, aqui está errado, bom, e também trouxe a ruptura com o condominial. Ele trouxe severas críticas ao condominial, primeiramente porque se limita apenas ao esgotamento sanitário, então ele vinha com a compreensão de um saneamento ambiental que trazia uma visão mais ampla, né, que considerava vários componentes. Isso era um momento prévio à própria construção da lei, né, da nova lei do saneamento, que justamente ela trouxe incorporando vários elementos. E ele justamente trazia essa crítica porque só atendia a questão do esgoto, e as áreas a gente percebia que não eram resolvidas apenas com esgoto. E também a crítica porque transferia boa parte da responsabilidade pelo financiamento e pela manutenção, né, por parte da população, dos sistemas implantados, do condominial. Então, ele vinha com todo um discurso, né, de responsabilidade pelo financiamento e pela gestão, que deviam ser assumidas pelo Estado, numa relação, obviamente, de corresponsabilidade com o usuário, mas o usuário aqui bendito na categoria de cidadão, né, e não de cliente. A outra questão que é destacada no modelo é o compromisso com a democratização da gestão e do acesso, né? Então, trouxe ampliação de processo de participação e de controle social, né? Trazia a perspectiva de universalização com foco nas áreas vulneráveis. Era justamente uma das áreas onde a empresa colocava como não saneadas. E trouxe também a questão da gestão, da operação e manutenção, como essa tríade devendo se constituir como inseparável, né? Então, não era somente fazer a obra, mas que tinha que... Isso aqui está bem, vamos dizer assim, em sintonia. E o elemento da educação ambiental, ele veio como um componente integrante, e a participação como sendo indissociável no conjunto da compreensão desse modelo. Então, colocava a abordagem integral da questão urbana, né, que justamente por não entender que a solução dessas áreas vulneráveis não passava somente por um componente de saneamento, mas que o saneamento tinha que estar dialogando com as demais políticas, né, para poder resolver essas áreas, exigindo o diálogo intersetorial e a cooperação interfederativa. Então, isso era o que caracterizava. Então, justamente aqui, ele coloca um conjunto de ações físicas, urbanísticas, de ações sociais e um processo de gestão cidadã. Então, ele partia não somente a parte da água também, colocava o sistema de esgoto, a parte da drenagem, inclusive, interna dos lotes, considerava que a pavimentação era importante porque interferia em todo o processo de canalização nessas áreas, trabalhava de forma intersetorial com a política de resíduos sólidos, e a instalação de hidrossanitárias era um elemento importante também, remoção de locações, construção de novas habitações, educação, controle, ou seja, esse conjunto de componentes. E a esse conjunto de componentes vinha um processo aqui intenso, né, de participação cidadã, onde a gente destaca elementos de constituição de comissões de acompanhamento das obras de saneamento, um elemento importante que era o processo de capacitação dessas lideranças para poder atuar no processo
de discussão, né, da própria elaboração dos projetos, do acompanhamento da obra e do pós-obra. Né? Então, tem um conjunto de situações aqui que a gente não pode detalhar agora, mas... Bom, e o que deu certo? A ruptura com o modelo convencional, conservador, né, que exclui a população. Consolidou a democratização da gestão do acesso, vamos dizer assim, no curto prazo, porque a gente destaca que essa experiência ela sucedeu em três gestões consecutivas do mesmo, capitaneada na época pelo PT, não é? Mas que o seu processo inicial ela foi bastante intenso e fortalecido e priorizado, né? Então, a partir da segunda gestão e terceira, isso aí já teve modificações. Então, por isso que a gente está colocando aqui. Bom, e que resultou na ampliação do acesso às condições de moradia digna, participação e controle efetivo e empoderamento dos cidadãos. E mostrou a efetividade das políticas que priorizavam as áreas vulneráveis. E completou a execução do projeto, que beneficiava 3.500 famílias, né, a partir daquela integralidade daquelas ações. E naquela área, houve a urbanização. Dentro daquela área, tinha duas áreas bastante críticas, favelas, foi a Beirinha e Jacaré, que ela foi... houve um processo intenso de urbanização e ela recebeu todos os componentes do que considerava o modelo saneamento integrado. Bom, aqui está um pouco assim, o que era antes, o que era depois. Algumas fotos foram mostradas inicialmente. Implementou mecanismos efetivos de gestão participativa, então realizou uma importante conferência municipal, né? Implantou escritórios de saneamento, que descentralizava o atendimento, aproximando mais da comunidade. Formou comissões e também representantes de rua, por cada rua, então um processo de mobilização muito intenso, muito próximo. Introduziu instrumentos de gestão que a gente considera importante, que foi a própria elaboração da política de saneamento a partir da conferência. Conseguiu elaborar um contrato de concessão, hoje chamado contrato de programa, né, que não foi, vamos dizer assim, começou bastante robusto, mas no processo de negociação ele teve perdas importantes e criou também um fundo de municipal de saneamento. Né? Então, aqui a gente tem alguns processos, a incorporação de processos contínuos de capacitação, também houve realização de atividades educativas. Bem, explicando por que deu certo, houve priorização da política de saneamento, a colaboração interfederativa também foi expressada. E outra coisa que a gente considera que fortaleceu muito foi que ele foi iniciado em 2001, mas já em 2002, né, já em nível nacional, houve a criação do Ministério da Cidade, Secretaria de Saneamento. Isso também terminou por estabelecer um diálogo mais próximo, uma sintonia maior com os ideais. Né? O histórico de participação da comunidade foi um elemento importante, né, do ponto de vista das lideranças políticas. Também um grupo forte de intelectuais comprometidos. Isso gerou muita confiabilidade no início desse modelo, discussão desse modelo, né? A equipe social também no mesmo nível decisório que a engenharia, então estava realmente no mesmo nível, participando todo o processo de elaboração de construção desde o início. Então o social não ia apagar o fogo, mas assim partia do zero juntos e definitivamente no mesmo nível decisório. Isso foi bastante importante. E já numa etapa posterior, já por aí 2007, 2008, toda aquela volta, né, do investimento em saneamento através do PAC também terminou fortalecendo, podendo ampliar o que seria o projeto piloto. Bom, e o que é que fracassou? Não se consolidou a atuação compartilhada, né, Prefeitura e Estado, que foi a base desse projeto piloto. Né, então, terminou a Prefeitura entrando com a maior quantidade de recursos para fazer o projeto piloto Mangueira Mostardinha, que se imaginou em 13 milhões inicialmente, terminou com 33 milhões, dadas as surpresas que a gente tem nessas áreas, né, que são extremamente difíceis, e vai se descobrindo quando está se fazendo. Quem conhece o projeto de saneamento entende disso.
Bom, e a descontinuidade na implementação das resoluções da própria conferência, não, houve uma primeira conferência que foi muito importante, muito sólida, no entanto, não houve a segunda, não houve a terceira e não houve nenhuma mais. Justamente foi criado o conselho, né, mas ele não foi instalado. Portanto, o fundo que foi criado, ele não foi, não houve controle social propriamente. Então, e alguns fatores que explicam o fracasso, que é justamente a gente coloca a secundarização da política, mas não foi exatamente a secundarização, foi a terceirização. Ela saiu de uma potência grande e foi, né, sendo diluída a sua importância. E a resistência à mudança, né, o trabalho intersetorial, que é a própria cultura institucional, especialmente da empresa, né? A gente teve dificuldade, as debilidades que terminou ocorrendo no contrato de concessão, o próprio exercício de fiscalização do contrato, ele não se deu, né, como deveria, e a descontinuidade da equipe técnica. Então, aquela equipe técnica de grande expertise, né, e de grande legitimidade, ela, com as mudanças, né, ela foi desmontada. Bom, e quais as possibilidades de replicabilidade? A inovação demonstrou ser uma alternativa de longo prazo para a resolução do déficit de saneamento para as populações em áreas vulneráveis e demonstrou potencial efetivo para a democratização da gestão. Mais detalhes a gente pode... Obrigada. Bom dia a todos. Eu me chamo Valeria, sou assistente social do CISAR, né? Sou terceirizada da CAGECE e sou contratada para trabalhar, desenvolver o trabalho social dentro do CISAR de Fortaleza. A gente vai falar dos fatores e processos facilitadores e obstáculos que contribuem para explicar os sucessos, fracassos e as possibilidades de replicar as inovações sociotécnicas. A gente vai falar do CISAR. E só uma pincelada do que é o CISAR, né? Ele é uma ONG que não tem fins econômicos e ele é formado por várias associações que pertencem a uma bacia hidrográfica que estão dentro de um território comum, né? E a gente faz o trabalho de manutenção dos sistemas de abastecimento de água. E a comunidade responde, né, pelo pagamento dessa tarifa. Primeiro, para a gente mostrar como funciona a estrutura, existe a implantação dos sistemas, tanto a nível municipal, estadual, federal. Essas implantações, elas têm a anuência do município. O município é o detetor da água, né? E o CISAR recebe o sistema junto com a comunidade, onde a responsabilidade pela capacitação e manutenção é do CISAR e a operação é da comunidade para operar esse serviço que foi recebido. E a população entra com o pagamento da tarifa. Então, os fatores e processos que facilitaram, né? Porque o CISAR é uma inovação sociotécnica que no Ceará está dando certo, né? Primeiro, é uma questão de luta histórica, né? O sertanejo, existe uma valorização do sertanejo em relação à água, né? É uma região nossa muito seca, então é um estado pobre em água. A boa aceitação da comunidade se dá por conta disso, né? Então, qualquer investimento que você faça que possa levar água para essas pessoas, ela com certeza vai ter uma boa aceitação. Ou cisternas de placa, cisternas de polietileno, chafariz, né? A própria construção do sistema de abastecimento de água. A questão da predisposição do pagamento das contas até foi levantada pela própria Sonaly, quando ele diz que quando a comunidade não está dentro de um sistema, ela há um comprometimento de até 43% da renda dela. Então,
hoje já existe esse custo das pessoas ou para pegar água de forma de trabalho, né? Eu vou me deslocar vários quilômetros para eu conseguir buscar água, ou eu vou pagar, que muitas vezes caro, para ter o acesso a essa água. Um outro fator também é a questão da logística, né? Como vocês podem ver, esse quadro já foi mostrado, o CISAR também está dividido por território, no caso nosso é por bacias hidrográficas, né? Também a CAGECE também é dividida dessa forma, assim como a Companhia de Recursos Hídricos também é. Então a gente acaba conseguindo chegar nas localidades, né, mais próximas, porque a gente está em pontos estratégicos do Estado. A questão da existência da política para o associativismo. No final dos anos 80 e começo dos anos 90, existe esse crescimento das ONGs, das ONGs, porque o Estado ele passa a não responder mais queixas, né? Então elas começam a ser formadas até para buscar os financiamentos que elas precisam. E existe também, concomitante a isso, existe uma política do Estado. A nossa Constituição, que foi colocada pelo Helder ontem, de 89, ele valoriza a questão do associativismo. Então, isso foi um terreno fértil para a gente, né? Tanto existia essa existência, elas estavam nascendo, como o Estado também valorizou. Então, os projetos são passados para as associações, né? Então, isso acaba valorizando elas, esse fomento do associativismo. Um outro ponto também é a questão do Estado, né? O apoio do Estado. O Estado vestiu a camisa em relação ao saneamento rural. Então, ele criou uma gerência dentro da CAGECE, dentro da companhia, que apoia a obra e apoia a gestão. Então, aqui a gente pode ver a coordenação de obras, norte e sul, com os municípios, e a gente tem a coordenação para a gestão na supervisão técnica, administrativa financeira e supervisão social, nas áreas que atuam aqui dentro do CISAR. Outra coisa também que a gente colocou esse quadro até para desmistificar, porque o CISAR ele não constrói, né? Ele não constrói sistemas. Ele recebe sistemas de todos os órgãos financiadores que quiserem construir. E isso também gera uma oportunidade para a gente, no sentido de uma aproximação maior, da equipe poder propor alternativas na construção desses sistemas que diminuam do custo na gestão. Parceria com a CAGECE e com os municípios no aprimoramento da gestão e medidas técnicas. Em relação à CAGECE, a gente pode começar, a gente coloca até a questão da supervisão, né? Como eu falei, existe uma gerência preocupada em acompanhar e monitorar o CISAS, e também a questão da gente ter convênios que barateiam algumas ações, né? Convênios de conserto de hidrômetros, conserto de análise de água. Então isso acaba barateando os custos para os CISAS. Em relação à prefeitura, os municípios, muitos municípios já entendem o que é o trabalho, buscam o CISAR em parcerias, né, para atender as suas localidades. A gente, no caso da BME, a gente tem prefeituras bem parceiras que às vezes chegam a comprar tubulação para facilitar o atendimento às comunidades, né? Essa oportunidade, a questão da replicação do modelo no sentido de receber visitas de fora, né, outros estados, outros países que estão conhecendo o modelo CISAR para tentar replicar isso nas suas regiões, né? A ampla visão do Estado para investir no saneamento rural, com foco na universalização do acesso à água. O Estado amplia essa visão quando ele não pensa só na universalização no sentido de distribuição, mas no sentido de manter esse investimento dele, né?
o comprometimento do poder público com a gestão dos sistemas. Hoje a gente vê que o Estado, o município e a União, eles têm esse entendimento em relação à gestão. A gente está recebendo visita do Ministério da Integração, da ANA, né, de ver a importância disso, não só de construção, mas de mantenimento, mas de manter esses sistemas. Oportunidades também, no sentido de garantir a vida útil desses sistemas, do dinheiro que é empregado. Como eu falei, não adiantava só ter a associação e a associação ficar sozinha, mas no momento em que ela se une ao CISAR em uma federação, elas são fortalecidas, né? Que aí é o fortalecimento da associação. E para vocês terem esse gráfico, ele mostra que as associações, as comunidades, elas têm o poder de decisão até antes de entrar no CISAR. Esse verde mais claro é quando ele não está ainda no CISAR. Ele define se ele quer se associar ao CISAR. Ele define o operador que vai trabalhar nesse sistema e algumas taxas que a associação tem esse poder de decidir. E ele decide dentro do CISAR. Na tarifa, a gente apresenta as propostas de estudos feitos e a Assembleia vota qual é a tarifa que ele vai decidir. Dentro dos conselhos, nós temos um conselho de administração e um conselho fiscal, né? E dentro da Assembleia Geral, que é que todo ano acontece. Então, o modelo é participativo até antes de você estar dentro do CISAR, né? E aqui são algumas fotos, né? Reunião na comunidade Cristais, isso aqui foi a reunião de filiação, né? Houve várias outras reuniões na comunidade, a Assembleia Geral. Aqui é o treinamento de dirigente. Todos os anos, depois das Assembleias Gerais, a gente faz reunião com os conselhos que são eleitos, para explicar o que é o CISAR, como é que a gente trabalha, qual é o papel de cada associada, né, qual é o papel dentro do CISAR, o papel do presidente, do tesoureiro. E aqui é uma reunião do Conselho de Administração. Os desafios nossos, né, os desafios, a questão do acesso aos sistemas no sentido das estradas, no sentido de quando chove, às vezes é difícil a gente chegar nesse... Quando chove é difícil, né? Também, né? Mas assim, o acesso mesmo, duas vezes, né? Porque são estradas realmente muito ruins, né? Afiliação de associação com baixo nível de ligações. Isso compromete a autossustentabilidade do CISAR, mas a gente está sempre buscando filiações de ligações com um número elevado, né? Esse empoderamento da associação também é um desafio, porque, como foi colocado, né, existe, às vezes, uma evasão nessas reuniões, na mobilidade, na mobilização. A comunidade valoriza mais quando ela não tem a água. Então, a gente vai para as reuniões lotadas quando o sistema ainda está sendo implantado. Depois que eles recebem, eu já resolvi o meu problema, e aí, às vezes, eu não vou mais... Né? Existe também a questão da própria diretoria da associação, né? Existem presidentes envolvidos, mas se muda o mandato, às vezes não é um presidente que puxa a comunidade, que chama para o debate, e isso também é difícil, né? A questão da assessoria jurídica especializada nós não temos. Uma gestão de sistemas de abastecimento de água com mananciais de baixo volume. No caso das estiagens, no caso do CISAR de Fortaleza, nós estamos com a metade dos nossos sistemas comprometidos no sentido de baixo volume de água, né? Mas a comunidade também participa nesse momento. Como é que nós vamos distribuir essa pouca água, né? Como é que nós vamos fazer? Então, a gente vai esbarrar aí também na questão da intermitência. Né? Porque ela pode se dar de três formas: ou o sistema parou, se a bomba queimar, não tem água. Na questão do tratamento, que foi o Itapeim, a gente tinha dificuldades
de tratar a água, porque é uma água do canal do trabalhador, e a liberação é um rio, o rio Pirangi, e o canal do trabalhador joga a água nesse canal. Então, a liberação para essa água ficar num limite bom para o tratamento depende do município para pagar a COGE, a companhia, e isso é caro, né? Então, dificulta muito o tratamento. E também com a falta de água, né? Então, a gente tem comunidades nossas que eles têm água duas horas por dia, às vezes a metade do dia, né? Metade do dia vai para um lado, para, enche o reservatório elevado, no outro dia vai metade do dia para o outro lado. Infelizmente é uma realidade, mas que isso a comunidade até entende, porque não existe um outro manancial, né, que a gente consiga oferecer para a comunidade. Um outro desafio é a política do clientelismo. Embora as comunidades sejam filiadas, mas elas são filiadas por uma ata, um livro de ata dizendo que a comunidade aceita, as pessoas assinam, e às vezes chega um político e oferece, não vamos pagar, né? Vocês podem ter água de graça, e aí as pessoas se iludem e aí ficam sem água, porque eles não conseguem tratar, né? Embora eles não paguem, mas eles não vão ter água tratada, e se a bomba queima, quem vai consertar essa bomba, né? Aqui é uma evolução do CISAR, desde 2001 até 2014, né? Quantas comunidades nós começamos. Hoje nós estamos com 778 localidades, sistemas, na verdade. Aqui é um quadro resumo do número de famílias que nós atendemos, número de ligações, que o nosso universo rural é de 2.500.000, né? 2.100.000, e isso corresponde a mais ou menos 23% da população rural do Ceará. Esse aqui é o quadro, são os indicadores que todos os meses nós somos avaliados pela CAGECE. Todos os meses o CISAR se encontram para fazer uma avaliação mensal de resultado, onde esses indicadores são avaliados, né? Quantas filiações, quantas comunidades novas nós tivemos, quantas ações eu fui na comunidade, quantas vezes, quantas reuniões eu fui, se a associação está legalizada, registrada, né? E a população com que eu trabalhei, né? Eu não vou me deter nos outros indicadores. E aqui as inovações, né? As comunidades rurais pagam a sua conta nas agências lotéricas, né? A gente firmou um convênio com a Caixa Econômica Federal. E alguns CISAs está sendo implantado o projeto de faturamento imediato, a conta é emitida na hora em que é feita a leitura do hidrômetro. A questão do site do CISAR também está sendo criado, a gente está em construção desse site, e todos os carros nossos e motos são rastreados via satélite, todos. Mesmo o CISAR de Fortaleza, que é um CISAR pequenininho, a gente também fez esse investimento. E aí eu acho que eu não passei do meu tempo, né? Muito obrigada. Bueno, muchas gracias a todos. Buenos días. Mi nombre es Margarita Portapila. Voy a hacer un inicio que es como para dar una visión un poquito más global de nuestro trabajo y también de cómo nosotros entendemos la existencia de este tipo de proyectos como es Desafío. Entonces, voy a empezar un poquito por ese lado. Yo soy ingeniera civil, Sonia es arquitecta y nosotros trabajamos con un equipo que es multidisciplinar, si bien todavía nuestro trabajo no es transdisciplinar. O sea, intentamos, pero tenemos digamos, muchos inconvenientes para ir entendiéndonos. Entonces, lo primero que quería decir, primero voy a citar
una frase de Sartre que decía: una victoria analizada en detalle no difiere de una derrota. Solamente para ir poniendo en marco el tema. No es que debamos seguir a esa idea. Entonces, yo quería enfocarnos sobre los factores facilitadores. Y quería hablar de un cuál es para nosotros en este momento un gran facilitador. Hablo desde una institución de ciencia y técnica en Argentina, como muchos de nosotros participamos en ciencia y técnica. Un gran facilitador para nosotros es contar con financiación. ¿Y por qué lo digo? Lo digo porque el esfuerzo nuestro, y particularmente de Esteban, de conseguir este tipo de proyectos, es muy importante. O sea, sigo creyendo que, digamos, que como para darle un marco global, nosotros no podemos trabajar sin financiamiento. Entonces, contar con instrumentos de ciencia y tecnología, como son el programa Marco, como es hoy Horizon 2020, o como son los programas que nosotros tenemos en cada uno de nuestros países, yo lo veo como una gran facilidad que nos da conocer más y tener la oportunidad de interactuar entre nosotros. Si no, muchas veces nos quedamos en nuestra propia universidad, en nuestra propia ciudad, en nuestro propio país. Entonces, no quería dejar de marcar realmente el agradecimiento a Esteban en el sentido no solamente como sociólogo y como su profesión, sino como el tipo que se ocupa también de la gestión de este tipo de proyectos que son trascendentes para lo que nosotros queremos hacer. El gran obstáculo que nos desempeñamos dentro de un orden social, económico y político de carácter capitalista. Es el gran obstáculo. Todos lo sabemos, pero como no lo había oído, digo, bueno, no me puedo privar de recordarlo. Entonces tenemos el gran facilitador, estos instrumentos que nos permiten encontrar esas grietas dentro del orden capitalista en que nos desarrollamos para hacer lo que nos gusta, lo que desearíamos, lo que querríamos cambiar. Entonces quería comenzar dándole una perspectiva un poquito más general, no solamente de nuestro trabajo en Rosario. Entonces, trabajando dentro de esas grietas, ¿qué hacemos nosotros? Tratamos de abordar nuestro problema a partir de desencadenar un proceso de toma de conciencia. ¿Y cómo hacemos ese proceso de toma de conciencia? Lo hacemos en tres niveles. El primer nivel es para dentro de nuestro grupo. Es toda esa problemática que tenemos que estudiar desde una perspectiva epistemológica para entender qué significa trabajar multidisciplinarmente. El primer trabajo que nosotros hacemos es para dentro del grupo y nos da mucho trabajo. Avanzamos lento. Avanzamos, aprendemos, pero lento. Entonces, primero hacia adentro de nuestro grupo. Luego, en el caso que nos toca en particular el desafío, nosotros decidimos trabajar con escuelas. ¿Por qué decidimos trabajar con escuelas? Porque nosotros en realidad queríamos trabajar con localidades. Pero decíamos, ¿cómo entramos a una localidad y nos quedamos por el tiempo que podamos quedarnos? A través de un establecimiento educativo, porque ese establecimiento educativo va a seguir estando allí. No nos importa trabajar con el primer año, el segundo, el tercero o el cuarto, el establecimiento va a seguir estando. Y si trabajamos con el niño, nosotros trabajamos con establecimientos secundarios, no primarios. O sea, los chicos van de 12, 13 hasta 17 años. Si nosotros podemos trabajar con ese chico va a transmitir lo que nosotros hacemos con él a su familia. Y su familia es la localidad. Entonces, esa es un poco la perspectiva. Entonces, el segundo nivel de trabajo nuestro es identificar establecimientos educativos. No es simple. ¿Por qué? Porque tenemos que empezar a recorrerlos. Hay que empezar a llamar por teléfono, mirar el mapa, decir en qué cuenca está este establecimiento, me interesa trabajar con él o no, pedir una entrevista con la directora, nos recibe, no nos recibe. Y cuando de pronto encontramos un profesor que está interesado, ese profesor dicta una asignatura. Hay que adaptarse a esa asignatura. Si dicta geografía, tengo que entrar por geografía. Si dicta ciencias sociales, tengo que entrar por ciencias sociales.
Entonces, es muy entretenido, complicado, pero, digamos, ese es el segundo nivel. Entonces, nuestro grupo, el establecimiento, directivos y docentes, y una vez eso identificado, empezamos a trabajar con los estudiantes todos juntos, tratando de desencadenar un proceso de investigación conjunto. Nuestra idea no es ir y transmitir lo que sabemos, es empezar a ver junto con ellos cuál es el problema que tienen y abordarlo juntos. Pero ¿cómo nos centramos en el problema que nosotros estudiamos? A través de establecer el concepto de cuenca. Porque estableciendo el concepto de cuenca, puedo llegar de una manera u otra al tema que estoy estudiando, pero a partir de la problemática de cada una de esas localidades. Pero aparte, el concepto de cuenca es muy interesante porque empezamos a ver que somos parte de un todo. Lo que yo hago en mi pedacito de río se transforma en una afectación a las localidades que están aguas abajo. Y a la vez, veo lo mismo de las localidades que están aguas arriba. Entonces, el concepto de cuenca nos parece central. Y es el primer trabajo siempre que hacemos con las escuelas. De manera que entonces, lo que empezamos a hacer es a desencadenar un proceso de investigación conjunto apuntando a un diagnóstico consensuado. Digamos, quise hacer una especie de introducción como para ver de qué manera trabajamos. Sonia ahora va a ser el detalle más materializable, ¿no? Más concreto, cómo lo hacemos en cada uno de los pasos. Muchas gracias. La innovación sociotécnica, en nuestro caso de estudio, se planteó como objetivo crear y transferir responsabilidades a la comunidad, crear condiciones para que la comunidad asuma objetivamente una responsabilidad, sembrar una responsabilidad social dentro de la comunidad y obtener un diagnóstico consensuado de esa realidad. Los casos de intervención están ubicados en 4 localidades del sur de la provincia de Santa Fe, que es la Pampa Húmeda de la República Argentina. Como dijo ayer Esteban, no es una zona pobre, al contrario, forma parte de una de las zonas más ricas del país, pero que tiene el problema del arsénico en el agua por un problema natural del suelo. La característica de estas localidades donde nos posicionamos son ciudades medianas y algunas de carácter rural. La diferencia está en el proveedor, la variabilidad que tiene, quién provee de agua a esas localidades. Algunas están provistas por cooperativas de agua, otros por el Servicio Provincial de Agua, ASA, y otras directamente no tienen servicios, simplemente tienen pozos en sus localidades. Bueno, este es un detalle de la cuenca, donde aparecen allí algunas de las localidades. Hicimos varias actividades en las escuelas con alumnos y docentes. Como decía Margarita, lo interesante de este proceso es que tiene una dinámica en función de por dónde vamos a encarar el proceso. De todos modos, tomamos como herramienta básica de inicio un cuestionario donde queríamos tratar de ver cuáles eran los hábitos de consumo de las localidades, el conocimiento de las problemáticas del agua, el conocimiento de la tarifa, si saben cuánto gastan, cuánto consumen y demás. En ese aspecto hemos hecho un trabajo también interesante con el análisis de la boleta de los proveedores de agua, que generalmente la gente paga y no sabe qué está pagando, no sabe hacer las lecturas. Bueno, fue un trabajo muy interesante porque se tomó conciencia de cuánto es lo que se gasta, cuánto es, qué es lo que se cobra, cómo se cobra. Bueno, este cuestionario que realizamos en las
en las escuelas fue replicado después a posteriori por los alumnos con un sistema como está allí indicado, que cada alumno replicaba en su vivienda, o sea, en su grupo familiar, y después en cinco vecinos o cuatro vecinos de la zona donde, en las manzanas próximas a su vivienda. Con lo cual eso nos dio un barrido de todas las localidades, de casi toda la localidad, en la ampliación del cuestionario. No me voy a detener en las preguntas porque no vamos a tener el tiempo. Simplemente decir que el objetivo era como un instrumento de base que nos permitiera tener una referencia del grado de vulnerabilidad y de conocimiento de la problemática del agua en las personas. Entonces, tenía un nivel, lo caracterizamos como un nivel de medio ambiente y de las condiciones domésticas en relación al suministro de agua y saneamiento en las viviendas, y queríamos indagar dos aspectos, que era qué sabían los alumnos acerca de lo ambiental y el agua en este concepto de cuenca del que les hablaba Margarita, con el que hemos estado trabajando, y qué información podían obtener acerca del uso doméstico del agua en sus viviendas y en sus localidades, en su localidad. Bueno, como hallazgo de los estudios de caso y resultados de este proceso exploratorio, hicimos, o aspiramos por lo menos, a un diagnóstico consensuado de este proceso de construcción de conocimiento transdisciplinar. Nosotros, a mí me gusta llamarle transdisciplinar porque creo que, a pesar que el grupo es multidisciplinar, intentamos pasar la disciplina para llegar a tener acceso a los saberes no científicos. En Argentina hay mucha experiencia de organismos como el CONICET, que es el organismo de ciencia y técnica de nuestro país, que tienen programas que se llaman justamente La Universidad va a la Escuela. Pero siempre se trata de proyectos de extensión, de proyectos de divulgación, de proyectos para que conozcan lo que es el trabajo científico y tratar de entusiasmarlo en este sentido. Nosotros pretendíamos otro tipo de trabajo, y es lo que estamos contentos porque hemos abierto una puerta en ese sentido y se nos ha abierto un panorama muy interesante, porque ya son las escuelas las que han comenzado a arrimarse a nosotros porque tienen interés en seguir trabajando. Entonces creo que ahí está la diferencia de lo que se venía haciendo con lo que es la academia, ¿no? Bueno, otro de los logros es que se instaló en parte de los resultados en la comunidad a través de la concientización. Hemos tenido ya reuniones con las comunidades, con las distintas localidades, donde hemos notado la difusión que ha tenido todo el trabajo nuestro, y ya hemos percibido la toma de conciencia. Concretamente, en una escuela hace pocos días estuvimos donde nos ofrecieron ellos un trabajo hecho por los alumnos de una escuela, donde le mostraron a toda la comunidad el tema de los consumos del agua, de las tarifas, cuando en realidad, cuando recién llegamos, no sabían ni cuánto gastaban, ni para qué servían. O sea, el tema de la toma de conciencia, a pesar que es un trabajo a largo plazo, en el tiempo que llevamos con las escuelas vemos que ya hay un mecanismo que está en marcha, y creemos que con eso podemos seguir trabajando. Bueno, estas son algunas de las preguntas. No me voy a detener, desgraciadamente no tenemos el tiempo, respecto a los resultados, porque lo interesante también de esto es que una vez hechas las preguntas, las analizábamos y después volvíamos a las escuelas para trabajar con ellos en el análisis. Tenemos la suerte en este momento que hay un programa a nivel nacional, y en eso también tenemos que pensar que el facilitador ha sido las políticas de Estado que se implementaron en el Ministerio de Educación respecto a proveer de computadoras
a todas las escuelas del país, con lo cual, a todos los estudiantes, o sea, tiene una computadora por estudiante, con lo cual nos permitió que todo el trabajo de análisis de las encuestas podamos regresar nosotros, después de haberlo hecho nosotros, y hacerlo con ellos en planillas Excel, en el armado de los gráficos, o sea, usar esa herramienta de la que disponen ahora como aproximación al conocimiento también para ellos, ¿no? Lo cual fue una experiencia muy interesante de ambas partes. Bueno, todo esto es parte del cuestionario y todos los análisis que se hicieron. Una cosa interesante también que aparece acá es el tema de la presencia de arsénico en el agua lleva al consumo de agua embotellada en alguna de las localidades. Ahora se nos ha presentado la posibilidad de continuar este trabajo, el tema del análisis de las aguas embotelladas para ver las distintas calidades y demás. O sea que es un trabajo que nos está abriendo muchas más perspectivas de las que teníamos pensadas. Voy a pasar muy rápido porque si no, no vamos a llegar a donde queremos. Estas son las clasificaciones que hicimos para los temas de salud. Respecto a los problemas identificados por la ciudadanía y los expertos, logramos, ahí veíamos que hay como dos niveles de realidades, podríamos decir, en cuanto a que dos formas de identidades sociales antagónicas. Por un lado, aparece la indefensión y la precariedad en un extremo, en cuanto al reconocimiento de los problemas de salud. Y por el otro lado, la monopolización privilegiada del conocimiento, de la producción de conocimiento, en el otro, que estaba dada por los expertos. ¿Sí? Por un lado, teníamos lo que habíamos obtenido con los cuestionarios y por el otro, las encuestas que habíamos hecho a distintos expertos de las distintas localidades y de las distintas prestadores. Bueno, esto es, lo voy a pasar de largo porque no tenemos tiempo. En cuanto a producción y sostenibilidad de la metodología empleada, las posibilidades de replicación que nos brinda el cuestionario, ya lo hemos hecho en varias escuelas, inclusive ya ahora ha habido escuelas que han ido a hacérselos a otras escuelas. Hemos logrado hacer una conexión interinstitucional que facilita muchísimo el trabajo. Se han presentado en algunas escuelas a una feria de ciencias y han obtenido un premio para la construcción de un filtro casero de arsénico que ya está en marcha, que ya tenemos muestras analizadas con muy buenos resultados y bueno, se sigue trabajando en ese sentido. Se han instalado estaciones meteorológicas en diferentes instituciones porque otro de los objetivos que tenemos es recabar datos para nuestro proceso investigativo y contamos allí con todos los datos de todos los alumnos y las distintas escuelas que participan, tanto en puntos de muestreo que tenemos a lo largo de los cursos de agua, como en algunos pozos subterráneos. Y también el tema de las estaciones meteorológicas nos va a ayudar en ese sentido. Respecto a los nuevos proyectos, les contaba que nos brinda muchísimas posibilidades de afianzar este trabajo. Aquí aparece una lista de del arsénico, las estaciones meteorológicas que ya están. También hemos logrado adquirir un espectrofotómetro, que con eso pensamos que nos va a ayudar muchísimo en el proceso de investigación que estamos haciendo en toda la cuenca. Como obstáculos, nosotros el principal obstáculo que tenemos y que en realidad lo convertimos en un desafío, y es que la dinámica de funcionamiento de los organismos escolares tienen
cronogramas especiales que, por supuesto, muchas veces no se adecúan al funcionamiento nuestro en la dinámica de trabajo. Entonces, a veces eso nos dificulta, que hay que esperar las vacaciones, que hay que esperar que están con otro aspecto dentro de la currícula, que hay que contar con la colaboración de los docentes, eso nos lleva a un trabajo previo, no todos los docentes están dispuestos a ir un poquito más allá de lo que... O a veces no ir más allá, sino que incorporar dentro de la currícula propia de la escuela la dinámica de trabajo, los procesos que nosotros a veces proponemos, otras veces sugerimos y a veces proponen ellos, pero es un trabajo que es arduo, no siempre es fácil. Y la adaptación de las actividades a realizar al nivel de conocimiento de los grupos estudiantiles con los cuales vamos a trabajar. Eso también es un trabajo interesante. A veces es un obstáculo, pero como digo, es importante transformar los obstáculos en desafíos para seguir adelante. Como para finalizar, el mayor logro que pensamos es que hemos conseguido la conformación de redes interinstitucionales y multidisciplinares para generar esta interrelación de conocimientos que facilita la resolución de los problemas planteados, constituyéndose en una herramienta de transformación social para todas las comunidades, con posibilidades de replicarlo a través de las escuelas en distintas localidades. Bueno, muchas gracias. Esta apresentação vai tentar sistematizar e apresentar de uma forma muito geral os principais resultados que foram obtidos, não só a nível de mecanismos e processos facilitadores da implementação destas inovações, mas também os principais obstáculos que foram encontrados. Ou seja, nós vamos falar de tudo um bocadinho no geral e vamos dar em uma ou outra situação casos específicos onde se verificou essas situações. Assim, o roteiro da apresentação vai começar por uma breve contextualização e pela caracterização dos objetivos, seguida da identificação dos principais indicadores que foram utilizados nas várias dimensões consideradas pelo desafio e que podem estar na base da identificação destes processos facilitadores e obstáculos. Em seguida, faz-se então uma avaliação dos principais requisitos críticos e obstáculos para a sustentabilidade e replicação das inovações e, no final, vai-se tentar fazer uma breve discussão de qual é que será o efeito da escala, não só espacial, mas também temporal destas inovações e que implicações é que se podem retirar para a replicação das mesmas. Ontem falávamos um pouco sobre os objetivos do milénio e, na realidade, desde que a declaração do milénio surgiu, tem havido um maior esforço para garantir o acesso das populações ao fornecimento de água potável e ao saneamento. E, como foi demonstrado nos vários casos de estudo, a verdade é que comunidades que tenham acesso a melhores condições em ambos os serviços têm mais probabilidade de ter maiores capacidades de desenvolvimento e um maior bem-estar social. No entanto, também é verdade que, apesar de todas estas evidências, ainda há um esforço e um longo caminho a percorrer até garantir que essas metas são, de facto, alcançadas, não só a nível de quantidade, mas também de qualidade. E é neste conceito que surge o projeto de desafio, em que tenta abordar mecanismos ou alternativas ao sistema mais convencional de implementar o saneamento e o fornecimento de água. No entanto, é preciso realçar que o planeamento, implementação, manutenção e operação dos sistemas pode, de facto, ser por si só um desafio e o que requer uma abordagem integrativa com a clara identificação das potencialidades e restrições dos mesmos. Assim, o objetivo geral é, por um lado, tentar identificar os processos facilitadores e obstáculos que estão na base do sucesso ou fracasso das várias inovações, e, mais especificamente, tentar identificar os principais indicadores de avaliação por dimensão considerada dentro do projeto, tentar identificar, então, os principais mecanismos que permitem avaliar esse sucesso
ou os principais obstáculos que impediram a replicação das inovações. E, por fim, então, falar um pouco sobre as implicações. Relativamente aos indicadores que podem ser utilizados e que podem estar na base da identificação destes processos e obstáculos às inovações, nós gostaríamos, de uma forma muito geral, tentar primeiro definir, ou pelo menos o que nós entendemos por uma inovação sociotécnica bem-sucedida. E normalmente define-se como uma inovação que garante, a longo termo, satisfazer as necessidades das populações na qual está instalada e que se mantém operacional e é mantida ao longo dos anos. E esta noção de sucesso da inovação requer que essa inovação seja sustentável em todas as dimensões que foram consideradas no projeto. Em relação à dimensão político-institucional, as principais questões que foram colocadas e que permitem, de alguma forma, tentar avaliar, então, esses mecanismos e obstáculos estão relacionadas com a abordagem institucional que foi adotada em cada um dos estudos de caso e que implicações é que isso pode ter para a qualidade de vida das populações. Relativamente à dimensão sociopolítica e cultural, teve-se em conta não só o apoio que a inovação obtinha das populações, mas também que implicações teriam para a qualidade de vida. A nível de dimensão económico-financeira, teve-se em conta não só os custos de manutenção e intervenção, mas também os vários atores sociais envolvidos. Relativamente à dimensão tecno-infraestrutural e operacional, teve-se em conta se a tecnologia era apropriada para as condições específicas dos estudos de caso considerados e se essa tecnologia poderia então ser mantida e reparada ao longo do tempo. Relativamente à dimensão saúde, teve-se em conta não só a qualidade da água, mas também os vários usos da mesma e a dimensão ecológico-ambiental esteve sobretudo ligada à percepção ambiental e às implicações que as inovações poderiam ter. O que se tentou fazer foi tentar perceber os vários tipos de indicadores que foram utilizados pelos vários tipos de dimensões e, por exemplo, para a dimensão político-institucional, verificou-se que 9 dos 10 estudos de caso abordaram ou tentaram caracterizar a abordagem institucional em que se situava a inovação e houve alguns estudos de caso que consideraram, por exemplo, a percepção da qualidade de vida das populações como um indicador para esta dimensão. Relativamente aos indicadores sociopolítico e cultural, verificou-se que os 3 principais indicadores considerados foram o empoderamento das comunidades, o modelo organizacional envolvido e a percepção da qualidade de vida. No entanto, também é verdade que, dependendo do tipo de inovação que estávamos a tratar, diferentes tipos de indicadores foram usados. Um caso muito, muito claro, por exemplo, foi a quantidade de reclamações ou de deliberações que foram feitas em relação à inovação. Por exemplo, no CISAR foi caracterizado como presença-ausência ou, por exemplo, no caso da Baixada Fluminense, fizeram uma percentagem de indicadores e por tipo de expressão ao longo do ano. Portanto, existe também esta diferença entre o tipo de indicadores utilizados. Relativamente aos indicadores económico-financeiros, também houve vários tipos de indicadores considerados, desde os custos de intervenção e manutenção, ao tipo de faturação da água e como é que essa faturação realmente refletia aos custos da manutenção e operação dos sistemas, mas também foram utilizados indicadores como a estrutura das comunidades ou até mesmo a percepção de qualidade de vida. Em relação aos indicadores da dimensão tecno-infraestrutural e operacional, esta foi a dimensão que obteve uma maior gama de indicadores utilizados, mas a maior parte delas esteve relacionada com a implementação e manutenção da inovação e o plano de gestão operacional. Relativamente aos indicadores de saúde, foram sobretudo indicadores relacionados com a qualidade da água e com as práticas de higiene ou os usos que eram dados a essa água. A dimensão ecológico-ambiental foi, de facto, a dimensão que foi menos abordada em todo o projeto e o que também está, de alguma forma, refletido nos indicadores selecionados, mas também é verdade que esta dimensão foi muito conjugada com a dimensão de saúde. Houve muitas vezes uma análise conjunta a nível, por exemplo, de qualidade da água.
Então, com base em todos estes indicadores, a questão que se coloca a seguir é como é que podemos traduzir isto em requisitos críticos comuns a todos os estudos de caso. E o que se verificou é que, de uma forma muito geral, a maior parte dos estudos de caso identificaram como requisitos críticos indicadores relacionados com as dimensões político-institucional, sociopolítica e cultural e tecno-infraestrutural e operacional. Não sei se conseguem ver muito bem, mas aqui nós consideramos que todos os estudos de caso, a verde são os casos históricos, a vermelho os casos de atuais e a azul os casos de intervenção. E a verdade é que existe alguma similaridade entre os critérios que foram apontados pelos vários casos de estudo. Por exemplo, garantiu-se que uma boa tecnologia implementada no sistema tinha sempre que partir de um forte apoio político para essa inovação ser sustentável e garantir, por outro lado, também mobilização das comunidades e das populações nessa mesma gestão e operação do sistema. Aqui, na dimensão de saúde, falta mencionar os aspectos relacionados com as doenças do CISAR, mas, por exemplo, a ecológico-ambiental foi uma dimensão que não obteve qualquer tipo de requisito crítico associado para garantir a sustentabilidade das inovações. Desta listagem mais geral, podemos então tentar resumir esses requisitos em 5 requisitos principais. Por um lado, então, garantir o apoio político em todas as fases da inovação, garantir a participação das comunidades na gestão da mesma, garantir que essas inovações são adaptadas à realidade local, como foi visto, por exemplo, no caso das comunidades quilombolas ou até da Baixada Fluminense, ou até mesmo agora na última apresentação em que se tinha que adequar às escolas os questionários, garantir um financiamento ao longo das várias etapas da implementação da inovação e garantir, por fim, a qualidade dos serviços prestados. Relativamente aos principais obstáculos que foram identificados nos vários estudos de caso, seguimos mais ou menos o mesmo exercício que tínhamos feito para os requisitos críticos e identificámos que a maior parte dos obstáculos identificados estão dentro da categoria sociopolítica e cultural e tecno-infraestrutural e operacional. No entanto, também verificámos que não existe tanta sobreposição de obstáculos identificados como acontecia nos requisitos críticos. De uma forma geral, podem-se resumir estes obstáculos em 4 obstáculos principais. A sensibilização e o compromisso das populações em manter as inovações, a falta de apoio político para as mesmas, se os sistemas tecnológicos que são implementados no sistema refletem realmente as necessidades da população e a autossustentabilidade e a capacidade económica das populações onde o sistema é inserido e se essas populações têm capacidade para garantir a manutenção. Assim, tenta-se depois, de uma forma geral, tentar perceber se todos estes resultados podem depois ser alargados a escalas espaciais mais compreensíveis. De uma forma geral, os vários estudos de caso considerados consideram uma escala espacial mais local e, se tentarmos extrapolar estes resultados a uma escala maior, verificamos que depende muito do tipo de inovação que estamos a considerar. Por exemplo, no caso da Baixada Fluminense, existem algumas limitações que vão, de alguma forma, impedir que essa inovação seja implementada às escalas maiores, como, por exemplo, o facto de haver uma elevada disponibilidade hídrica no sistema, que pode não ser uma coisa comum a todos os sistemas. Mas existem outros sistemas que, de facto, apresentaram qualidades que podem, então, ser aplicadas a populações de maior tamanho. Relativamente à escala temporal considerada, verificou-se que a maior parte dos estudos de alguma forma asseguravam uma gestão a longo termo e apenas para ressalvar que destes vários indicadores e obstáculos que foram identificados, é preciso dizer que alguns dos estudos de caso considerados dentro do desafio colocaram uma maior ênfase em determinadas dimensões do que noutras. E se nós queremos garantir que estas inovações são sustentáveis e são replicáveis, tem que haver um compromisso de igual tratamento de todas as dimensões.
por exemplo, a dimensão ecológico-ambiental foi muito negligenciada na maioria das inovações consideradas. Por outro lado, se nós também queremos garantir então o sucesso dessas inovações, também temos que garantir que estamos a comparar os resultados obtidos neste momento com as condições de referência ou uma comunidade de controle, o que também nem sempre foi possível. Assim, apenas para terminar, os fatores-chave que podem determinar então o sucesso ou falha das inovações dos vários estudos de caso estão relacionadas com as competências sociais das comunidades em que essas inovações são implementadas, com a vontade política e o apoio político dado ao mesmo e à gestão das inovações, com a abordagem económico-financeira da inovação e garantir o diálogo e a cooperação intersetorial e interinstitucional. Obrigada. Thank you.
Eu gostaria de fazer uma pergunta que também tem para a mesa. Eu acho que tem um tema importante que eu acho que hoje, na fala da manifestação Sonaly, da Eliana, apareceu, mas eu acho que de uma forma muito rápida, que é o papel do Estado e o papel das populações a assumirem serviços. Eu acho que essa é uma questão central e alguns serviços e algumas inovações, por exemplo, vão precisar, mas eu acho que também não foi devidamente discutido. O contexto em que o emergência do CISAR, no contexto neoliberal, nos anos 80, com alinhamento do próprio governo estadual, do governo federal e com agências internacionais naquele momento. E aí, como uma solução, sendo uma população assumir gestão de serviços. Eu acho que esse é um ponto que acho importante de se ver na América Latina, o papel do Estado e da população em relação a serviços públicos. Então, em que medida se pensa que a população, até onde esse papel? Desde uma participação de uma forma mais leve, como participar em alguns fóruns, em alguma distância, até a responsabilidade de uma gestão. E também, outro conceito, outra dimensão que eu trazi, foi a dimensão do conceito de empoderamento. Eu acho que o conceito de empoderamento também foi focado muito. E parece uma dimensão mais instrumental do problema, em termos de sentido de ampliação de consciência, de classe, de percepção mais complexa, de transformação, a partir da perspectiva de educação, do ambiente mais instrumental.
Bom dia, Marcos Montenegro, do Brasil. Vou fazer uma pergunta para a Minas sobre a avaliação, em particular, do processo do saneamento integrado. Assim, a pergunta é um pouquinho delicada. Nós estamos conversando esse dia um pouco sobre o limite da análise acadêmica e da propaganda política. E a pergunta é muito clara. Assim, né? Eu conjugo uma atuação no saneamento e durante muito tempo fui coordenador do Comitê Nacional de Saneamento do PT. Participei da elaboração de diversos programas a partir de diversas eleições. E eu acho que uma história que precisa ser contada, que pelo menos ajuda a contar a história, o abandono do modo petista de governar pelo PT. E isso aconteceu em Recife, exatamente no sistema do saneamento integrado. A segunda e a terceira gestão do partido no Recife, tá? Não tem mais nada a ver com a história do partido na formulação das políticas públicas, em particular na questão do cinema. Então, eu achei que a história foi contada assim de modo muito breve, porque eu queria ouvir a tua opinião sobre isso, levando em consideração esses aspectos que é um trabalho acadêmico e tal, mas como não é um trabalho de engenharia, verdade, mereceria, talvez, queria ouvir como é que você pensa. Obviamente,
tem dificuldades, porque imagine que você está na casa não coisa, né? Obviamente, tão fácil. Mas tem isso. A outra questão é: a gente fica aqui numa condição difícil, porque para apresentar o caso, não era o caso, eu ia apresentar o caso. Mas o modelo integrado, ele veio, ele é, na sua origem, o eixo principal dele era o tratamento sanitário. Certo? Então, o eixo dele é esse. Ele foi atuar, inclusive, com a visão, e particularmente muito importante, a visão política, eu acho que foi, há que se reconhecer, foi muito corajosa, né? E houve condições para isso, né? Com toda a emergência do PT. E outro conjunto de partidos, houve condições para isso, que foi decidir, né, atuar em saneamento nas áreas que já tinha, teoricamente, saneamento. Né? Então, em áreas onde já se considerava atendidas, né, nos índices de atendimento. Né? No entanto, a população não estava atendida. Né? Então, tomar a decisão de atuar ao longo de 3 gestões consecutivas. E, de fato, não colocar nenhum percentual a mais de atendimento, né, e sim resolver a qualidade, então isso eu acho que é um lado corajoso. Né? Qual é o projeto que se pretende, né, colocar, inclusive, no modelo que resultava em um custo muito alto, porque não fazia só deslocamento sanitário, começava com o deslocamento, e via a partir de cada área que precisava, se precisava recalizar água, né? Se precisava de drenagem, se precisava de instalações de hidrossanitária. Então, eu entrava na casa e via, inclusive, que a água ia chegar, mas não ia chegar num ponto onde normalmente havia um ponto. Ali se lavava, se cozinhava, se lavava. Então, o modelo implicava em colocar um lavador de roupa, banheiro, né, com tudo que tinha, os componentes de sanitário, banheiro, uma pia na cozinha, que brincava com todas esses itens. Né. Mas o saneamento integrado, o eixo era deslocamento sanitário, certo? A partir dessa visão ampla, né, e as colocando os demais itens. E mais que itens também, os próprios serviços, né, com a relação direta com a saúde, com resíduos sólidos. Então, a questão era, o eixo de fato é de tratamento sanitário. Infelizmente, eu não pude espelhar isso com maior clareza. Bom, e o pós-projeto? Então, o pós-projeto, acho que é um pouco, assim, quem trabalha com saneamento sabe, a gente chega a ter alguns impulsos, né, nessas inovações, mas ele está o tempo todo balizado pelo momento político, pelo contexto político, pela força política que pode adquirir e dirigir para um lado ou para o outro, ou mesmo voltar para o mesmo ponto. Certo? Então, é normalmente o que acontece. E como saneamento é obra e é também serviço, e um não pode deixar de existir, né, em relação ao outro, então não adianta só fazer obra. Se você não tem a manutenção e a operação de serviço de forma constante, né? Então, os processos eles entram em autofagia, né? Ele vai se destruindo nele mesmo. Né? Então, se o serviço há uma obstrução, o morador rapidamente ele não quer o esgoto que volta, ele joga para o outro, ele joga para a rede de drenagem, isso também não é saneamento. Então, assim, e nesse do saneamento integrado, particularmente, um dos grandes, vamos dizer assim, prejuízos, né, na sua sustentabilidade, na sua manutenção, é justamente a ausência de serviço, porque é uma rede que ela depende, né, por mais, por exemplo, que um município tome essa iniciativa, que é o caso do Recife, né, mas ele não municipalizou o serviço. Então, essa rede, a rede pública, ela depende da ação do Estado. Certo? Então, o município não pode fazer uma limpeza com a rede pública, ou consertar uma rede pública, ou consertar uma estação elevatória.
né? Então, não pode. Né? Como a empresa não vem, então isso começa a... Essa parte da empresa de operação, ela termina se... Né? Não sendo efetiva. Então, em que medida você pode responsabilizar o usuário porque se ligou, está jogando na drenagem? Né? Porque esse, o serviço, ele é bastante precário. Né? E o saneamento integrado, que inicialmente tomou, vamos dizer assim, em seu modelo, um escritório local, né? Onde se colocou lá dentro do escritório uma salinha para a empresa, que estava lá, e outra para a prefeitura, né? E o atendimento, e uma equipe social permanente, que é isso a que se pretendia, né? Depois permanente, inclusive pós-hora. E isso, a gente chegou hoje no escritório, assim, inicialmente a conversa atuou, né, nos seus, vamos dizer assim, máximo 2 anos, mas se ausentou, em razão da grande demanda que tinha sido dada, não bastava, em razão de muitas justificativas, mas se ausentou. Né? Então, novamente, essa apresentação fica deficiente. Hoje, inclusive, os escritórios estão assim, praticamente vazios. Da própria prefeitura. Então, assim, se pensou nesse instrumento do escritório, mas, de fato, não tem ido atualmente, está muito comprometido esse pós-obra. Então, é um pouco um símbolo que você vai, depois de a sensação, é que a comunidade se sente novamente abandonada. Bom, e o modo previsto de governar, ele está, apesar de eu acho que uma das grandes questões desse projeto, né, positivas, é que ele sim faz, né, uma abordagem acadêmica, mas contempla também, né, um conjunto de olhares. É executivo, a gente tem, né, o conjunto de atores criadores desse projeto, que também participou tanto, está espelhado nos resultados e nos relatórios, né? Ele nunca poderia deixar de desconsiderar, não é, esse registro, né, do que é, vamos dizer assim, referência política, né, e todo o percurso histórico do que foi esse impulso, né, que teve com a assunção do PT, né, na época, e com as alianças posteriores que o PT foi fazendo e que foi, não é, se desresponsabilizando e foi mudando até que colocou a política de saneamento no mundo, assim, é, de uma forma que tem pedido que um modelo como esse tivesse que ter melhores resultados, especialmente quando você tem sustentabilidade de aplicação. Né? Então, isso está minuciosamente registrado. E eu acho que isso é um dos mais importantes projetos, não com relação somente a esse, o projeto de os casos de Recife, mas nos demais. Né? Então, eu acho que isso é importante. Foi colocado aqui em relação à saída dessa desmobilização dessa comunidade, né? nos projetos. Então, eu não sei se tem algum psicólogo aqui, que o termo seria esse, mas seria uma consciência imediata. Eu acho, não sei se o termo é esse. Quando você tem um problema e você consegue resolver aquele problema, e aí eu já não tenho mais o problema. Então, é mais ou menos isso. Ela luta pela água e quando ela chega, ela já não tem mais aquele problema. Então, sim. Se o sistema não estiver parado, com problemas de bomba, com algum problema de falta de água, existe realmente uma dificuldade da gente chamar essa comunidade para participar das reuniões. Isso é um dos desafios da equipe social, porque além das reuniões nas comunidades, nós temos indicadores para cumprir, a gente também tem um número de população que a gente atende numa reunião. Então, se eu tenho poucas pessoas na reunião, eu vou ter, né, a multiplicação aí comprometida. Então, a gente está fazendo, a equipe se reuniu e nós estamos indo para
escolas, fazendo trabalho nas escolas, até como forma de trabalhar a consciência, né, da criança, do adolescente, na questão do uso da água, da importância da água tratada, porque também existe a cultura das cisternas, então são águas de chuva, que é melhor beber água da chuva, porque ela não tem gosto do cloro, né? Meu pai viveu desse jeito e nunca morreu, né? Então eu também não vou morrer, né? Então, assim, existe realmente, é um trabalho difícil, até ontem, quando estava ouvindo o engenheiro colocar, né? Então me diga aí o que eu vou fazer para resolver, porque tá, aí eu resolvo logo. E que, na verdade, se trabalhar com inovação sociotécnica é muito complicado, você trabalhar com comunidade, porque o resultado não é com um ano, não é com dois anos, às vezes você não consegue mudar toda, né, uma cultura, e na verdade a gente não quer mudar, né? A gente quer fazer com que elas consigam ver qual é a importância daquilo que está se colocando para ele naquele momento. Voy a empezar con la segunda pregunta y luego le voy a pedir a alguien que me traduzca mejor que la primera. Respecto de la presencia de aceite en el agua, empiezo. Es un problema de hace muchas décadas en la provincia que se conoce. Nosotros, es geológico, ¿no? Por el agua subterránea, la presencia de arsénico. Las localidades que nosotros elegimos, de algún modo, Sonia lo trató de explicitar, cubren todas las formas de provisión de agua y saneamiento que en este momento tiene nuestra provincia, que es la empresa provincial, cooperativas de agua y esas localidades que no tienen provisión de agua y saneamiento. Entonces, ¿por qué no está resuelto? Nunca deja de ser un problema económico y político. Es un problema que se conoce. La forma más común con la que se aborda es a través de plantas de ósmosis inversa, que son de un costo elevado de financiamiento para construirlas y un costo elevado de mantenimiento. El tema es que tendríamos que también ponerlo en el contexto de lo que es la provisión de agua y saneamiento de histórica en la Argentina y particularmente en la provincia de Santa Fe, donde hay una provisión en un momento pública, luego privada, luego vuelve a ser pública, hoy es pública, ya reproduciendo la forma de funcionamiento de una empresa privada. Entonces, siempre está presente el tema del financiamiento y no de la seguridad, tal vez, de la población. En cuanto a salud, preguntabas, no, el tema de la exposición al arsénico para llegar a la instancia de salud más peligrosa necesita de mucho tiempo. Entonces, no son muchos los casos de salud extremos que se advierten. Pero también tenemos que recordar que nosotros estamos en un área que está expuesta a una producción agrícola, particularmente de soja, muy intensiva. Entonces, la población confunde problemas de salud provenientes de arsénico y de agrotóxicos. Entonces, es difícil. Nosotros estamos tratando de abordar desde la perspectiva de lo que es salud pública, de lo que es calidad de agua, y abordamos el aspecto de profundizar el conocimiento de lo que es conceptualmente una cuenca para poder ir llegando a distinguir los problemas del uso intensivo del suelo. Entonces, no sé si lo respondo, porque es difícil responder la pregunta, pero y por supuesto hay normas, reglamentos provinciales y nacionales que siguen los valores de la Organización Mundial de la Salud para el límite de arsénico. Cuando una localidad no tiene planta de abatimiento de arsénico, normalmente sí tiene, o sea, una planta que abastezca, digamos, a través de la canilla de la casa que salga de una localidad, sí suele tener plantas pequeñas donde la población va con bidones o con botellas a retirar una X cantidad de litros diarios. El tema es que no mucha gente lo hace, porque dicen,
Mi abuelo y mi bisabuelo vivieron acá, no se murieron del problema del acento. Entonces, esa es un poco la respuesta a la segunda pregunta. La primera pregunta, ¿quién te la traduce? No puedo traducir. Ah, por favor. Voy a intentar por tu lado. Bueno, que por la presentación me pareció que el trabajo de ustedes sí es un trabajo directo de la universidad con la comunidad, con las escuelas, pero no hay una institucionalización y una articulación con la municipalidad, el recurso con la dirección provincial. Entonces quería confirmar si es esto mismo, porque la mayoría de los otros trabajos presentados tenemos una institucionalidad. Efectivamente, no existe en este momento esa relación institucional. Nosotros estamos tratando de promoverla. ¿De qué manera? Cuando trabajamos en las localidades, no nos queda otra que comunicarnos con la empresa que provee agua o bien la cooperativa. Y a través de ellos, es muy rápido luego el contacto con los consejos municipales o con las intendencias de las localidades. Claro, en este momento está yendo de abajo, empezó de abajo hacia arriba, y como ya estamos teniendo un poquito más de visibilidad, porque debido, como nosotros llegamos a localidades que son pequeñas y llegamos con la identidad del investigador, que si bien nosotros tratamos de hacer un trabajo de iguales, a la localidad le llama la atención. Al llamarle la atención, hace que vayan a las escuelas, los medios de comunicación. Entonces tenemos entrevistas de diarios y de las televisiones locales. Al darse a difusión, entonces no tienen que dar de lado las cooperativas o la propia empresa de agua, como los consejos municipales y las intendencias. Nosotros seguimos entonces nuestro trabajo de abajo hacia arriba, tratando de presentar más proyectos que ya vinculen institucionalmente, al menos al Ministerio de Educación. Y estamos empezando a tener ya convocatorias por parte de los consejos que nos invitan, que nos quieren dar algún financiamiento para parte de las actividades que hacemos. Sí, no, yo quería decir que en este proyecto en particular, como decía Margarita, estamos trabajando con las escuelas. Tenemos antecedentes por otros trabajos realizados en esas mismas localidades, donde queríamos hacer un trabajo de caudal ambiental, que era un proyecto del Ministerio de Nación, Secretaría de Nación. Y allí tuvimos oportunidad de vincularnos, sí, con todos estos organismos institucionales, las comunas, los municipios, las distintas secretarías. En realidad, esa oportunidad era más que nada para tomar contacto, para poder diagnosticar y buscar datos, y nos fue bastante difícil la relación. No tuvimos facilitar acceso de datos, por ejemplo, siento que veníamos de situación de la universidad, cosa que vemos que ahora sí, a través de este trabajo, se nos empieza a facilitar esa misma tarea que había quedado en aquel momento poco turbio. Bom, agradeço ao André pelas questões colocadas e eu acho que a gente aproveita o mote para tratar aí de algumas questões que não podemos discorrer sobre elas aqui na nossa breve apresentação. Bem, claro que o CISAR emerge nesse contexto de neoliberalismo, né, no nosso país, financiado por uma instituição financeira, um banco, né, o KfW, e o aporte do Estado é técnico, tecnológico, mas é uma experiência que acaba revertendo em água na casa das pessoas. Então, refletindo um pouco sobre essa aparente incoerência, né, entre uma experiência de
vocação neoliberal e que acaba trazendo um benefício que era muito, né, um anseio antigo da população, né, a gente precisa pensar um pouco se uma experiência como essa, né, ou seja, com esse caráter, ela tem um desdobramento que foi pensado, no contexto que foi pensado. Então, eu acredito que houve um momento inicial, por meio dessa criação dessas associações e por meio do custo de implantação do sistema, uma mobilização, um processo mobilizatório que acabou criando, sei lá, uma microinstituição local que talvez seja necessária no contexto rural desse país para que o sistema se viabilize, para que eles existam, né? Em princípio existam. Agora, a forma como isso vai ser mantido e vai se sustentar, a gente não tem dúvida de que o Estado tem um papel muito importante e experiências como o CISAR precisam ser fortalecidas nesse sentido. Então, quando eu disse aqui que faltava uma quantidade, né, de pessoas, não é isso, Valeria? Ou seja, mais gente ali atuando na gestão, garantindo essa continuidade do processo de empoderamento, inclusive, eu acho que o Estado ele tem que estar presente, né, para garantir isso, entre outras coisas que a comunidade ela não é capaz de sozinha prover. Né? Então, a qualidade da água, a própria tecnologia que precisa ser de tempos em tempos, né, repensada, aprimorada, as atualizações necessárias. Então, tem que haver uma parceria constante e, claro, né, recursos externos, financiamento, né, isso também é importante, mas a participação via tarifa, né, um operador local que vai ser cobrado, né, pela sua comunidade, a transparência em termos de que a associação realiza, né, a forma como o CISAR se relaciona com essa comunidade, com essa associação, com esse operador. Então, é um processo que precisa, obviamente, ser garantido, né, e isso não se sustenta só no cerne da comunidade. E o empoderamento, ele é cíclico, né? Então, ele emerge num momento de necessidade, né? Ou seja, tem um ímpeto coletivo que faz com que ele, bom, possa dizer empoderamento. Na verdade, a mobilização, a participação. O empoderamento está muito relacionado com a tomada de consciência que, uma vez estabelecida, num novo momento de necessidade, né, ela emerge, ela volta à tona, tá? Porque eu acho que a participação ela tende a não ser constante, cada um vai para tal da sua vida, né? E num momento de maior necessidade, né, a mobilização ocorre. Mas preciso que as pessoas sejam chamados, né? Então eu acho que o CISAR ele tem que cumprir esse papel também, né, para que o movimento em busca de melhorias, em busca de transparência, de aperfeiçoamento, né, na gestão, ele siga em frente. Eu quero fazer alguns apontamentos em cima da pergunta do André também. Eu acho que ele não resta dúvida a parte dos estudos realizados, que a experiência do CISAR é exitosa. Por quê? Há um processo de repolitização da prática do saneamento rural e de questionamentos pressupostos ideológicos anteriormente iniciados. Então, a gente discutiu muito aqui ontem e hoje a questão de um discurso competente, técnico, autoritário, que vem permeando a história do saneamento brasileiro.
e que a perspectiva dessa participação popular, ela inclusive serve para fazer uma abertura do aparelho de Estado, que em momentos históricos anteriores era pouco permeável a essa participação popular. Então, não há dúvidas com relação a isso. Né? E se transforma num terreno fértil para a formação, para a sensibilização e formação de consciência dos direitos políticos e sociais e para esse combate ao neoliberalismo, que ainda é uma questão muito forte na estrutura social brasileira, como a própria Valéria colocou na apresentação dela. Mas essa questão que o André levantou, dessa relação, desse papel do Estado e essa relação da população, a gente tem que aprofundar os estudos sobre isso. Porque uma coisa é a análise da experiência do fenômeno que é o CISAR. Outro elemento, né, ou outros elementos, são as articulações à escala nacional e internacional de como esses projetos são desenvolvidos. Por quê? Primeiro, há uma mudança do olhar sobre a América Latina a partir da década de 80 e culmina no consenso de Washington, né, no final da década, e que vai prescrever as diferentes formas de realização da política com o processo de democratização, mas como a política e a economia vão se articular desse período em diante. Então, você tem, no caso do saneamento, uma perspectiva de estrangulamento das companhias estaduais, uma diminuição do financiamento e uma perspectiva de estimular a privatização. O próprio IPEA, no final da década de 90, elabora estudos informando, dando ciência de como as companhias estaduais foram se reestruturando pós-consenso de Washington. E três companhias no Estado brasileiro, no território brasileiro, se destacaram nessa perspectiva de abertura para o mercado de capitais: a CAGECE no Ceará, a Sabesp em São Paulo e a Copasa em Minas Gerais. Então é outra questão que nos induz a aprofundar, a verticalizar essas análises. Há um novo formato da cooperação internacional teórico-brasileira, também ele tem uma forte modificação na virada da década de 80 para a década de 90. Né? Anos anteriores teve a criação da Agência Brasileira de Cooperação e logo depois você tem uma reestruturação dos projetos. Então, algumas questões conceituais são importantes. Por exemplo, o associativismo. A mudança do foco do assistencialismo para a cooperação. Isso também é muito importante nessa mudança e tem que ser tratado com muito cuidado e muito rigor. Né? Outra questão, tipos de projetos. Proteção ambiental, formação profissional, fortalecimento da ação das camadas populares e incentivo às iniciativas privadas. Esses eram os projetos preferenciais do governo alemão ao modificar a sua agenda de cooperação internacional, não só com o Brasil, mas com outros estados nacionais, porque a atuação do RW não se dá só no Brasil. Ela está presente, inclusive, na Grécia, nesse momento. Então, são fatores, são questões que realmente vão ao encontro da problematização do André e que devem ser levados a sérios e verticalizados. Por quê? Em que medida, de fato, estamos vivendo um processo de empoderamento das populações rurais com esse novo formato do saneamento rural, né? Ou, em que medida, há um processo de transferência de responsabilização para essas comunidades e um afastamento do Estado cada vez maior. Né? Ou seja, o desafio continua. Quer dos obstáculos, nós não conseguimos compreender uma ordem importante.
determinados fatores, como a disponibilidade das políticas ou até mesmo a descriptivização dos atores políticos. Portanto, existe uma vasta diversidade de dentro deste mundo mais global, que de facto tem a sua importância e tem o seu peso nas inovações e no sucesso delas. E, no bom sentido, né? E,
divulgada, etc. Agora, não devemos deixar de estudá-la para que ele possa ser melhorado, na minha opinião. Quero aprender só dizer para vocês, política e CISAR. O CISAR surgiu na época do governador Cacharizá, PSDB. Eu procuro encontrar uma coisa que remote ao PSDB, à filosofia do CISAR. Aí eu olhei o Ceará, sempre com o PT na oposição, e o Hilário assumiu a prefeitura. Eu contei que não era. Porque ele é. Olha o CISAR, é a cara do PT. Olha o CISAR, é a cara do PT. E aí, eu vou dizer para vocês o que, que acontece. O que está faltando é o comprometimento dos técnicos. Na verdade, PDT, PSDB e PDT nunca fizeram nada pelo CISAR. Foi comportamento de técnicos que ocuparam posições. E pensando que existe um outro lado, desenvolvendo isso. Você chegar do Chara, do PT do Ceará, ou do PSDB, contar como é que é o sangue do não conhece a filosofia. O PSDB talvez se tenha todo e gastar dinheiro com isso. E o PT se recebe, né? Para organizar as associações. Então, me desculpe, roda eles lá e vamos nós ver isso diferentemente. Compesa. Não seria os técnicos da Compesa que não quiseram enxergar que eles são formados para ver se é muito lá como um todo, não fizeram esforço para poder valorizar e trabalhar com o CISAR? Eu também não aceito a personificação. O Banco de Alto Brasil com o Estado do Ceará, com a reunião do meu presente, e o consultor contratado no banco, e o secretário do governo. Elogiando o CISAR, uma coisa que dá o CISAR, e o cara disse: olha, o que aconteceu com o CISAR? O Estado não faz nada para o senador lá. Quem faz é a CAGECE. Quer que você vai para o cara, o Estado não é a CAGECE, quem faz é o ETA. Eu sou confundido com isso. Porque não é o ETA, não. É uma equipe. Antes de mim, tem pessoas mais comprometidas com o senador do que o ELA, que é o Marco Caloso, é a Carta Papão. Então, uma série de gente. Que desenvolver. Agradeço ao PT e ao PSDB por ter deixado os técnicos trabalhar e criar e desenvolver esse poder e modificar. Mas na verdade, não. Outra noite, esse vídeo, o telefonema do gestor do CISAR, que foi procurado pelo lado do PT. O PT que criou uma companhia municipal que administra o cemitério, o mercado público e o sistema de água maior que o PT vai voltar. Ok? Hã? O matador público também, tá? Eles administram isso. E foi lá que fundou essa empresa. E ele procurou o gestor do CISAR para pressionar, para receber uma comunidade, que o prefeito ia dele. E aí ele esquece nesse momento que a prefeitura tem a concessão ali, que deu uma empresa para isso. Então, na verdade, tem PSDB, todos os PPPP, vê as coisas, onde ele tem ganho. E como ele pode se aproveitar? Tá? Eu tenho boas amizades. Meu governador é o PT. A cidade dele é Barbará. O PT, o prefeito é do PT. Lá não entra cidade. Não é. Não existe. Porque lá ele assumiu o compromisso de ganhar a oposição dizendo que ninguém ia pagar água. Então toda a água rodada de graça no município. Então, eu assim, um passinho, né? Quando o jovem se dá na política, concepção. Eu digo, mas eu tive isso aí de pé. Não, cara, penso, pelo amor de Deus. Eu acho que era até muito mais fruto de pé, de dar discussão, de ter recebido, do que a caracterização de um partido, nenhum nem outro. Eu continuo na esquerda, votando no PT. E digo aqui, claro, nem é do PT, nem PSDB. Tá? Às vezes as pessoas querem dar. Um grande profissional da área de cidade trabalhou dentro do partido como o Marco Montenegro, ele também conseguiu, dentro do partido, levar para todos os PT do Brasil tudo que ele pensou e realizou. Né? Então, não é bem assim, talvez uma oportunidade de um técnico
ter uma oportunidade política de exercer isso. Então, é uma questão. E a outra, o empoderamento. A FUNASA, sempre nos convida para dar palestra, eu sempre levo um presidente de uma associação. E aqui ninguém contou bem. E eu levo um presidente, ele mostra que a comunidade dele se empoderou com o CISA. E ele tem 20 projetos. 20 projetos, além do da água. Eles têm um trator que eles já ensinam. Ele tem o tanque de resfriamento de leite. Ele tem todos os associados legalizados no sindicato rural. Eles têm piscicultura, eles têm irrigação, eles têm mineração, eles têm biblioteca deles, eles têm a ilha digital, é dele da prefeitura, tudo da associação. Até o correio é deles. É o correio, correio associação. Isso é que eu chamo de empoderamento. Ocorre em todas as localidades? Não. Não ocorre em todas, depende das pessoas, de umas que evoluem mais, outras menos. Eu queria só fazer esse comentário de que, na verdade, hoje o Estado, eu botei na minha outra apresentação, porque é o PT, essa aqui na sociedade regional. Tá? Não sei por quê. Você sabe quanto é o juro do capital? 12,2 ao ano, 12,2%. Mas ele empresta com o Estado, 3,4%. Então, ele junta. O Banco Mundial do Ceará está em torno disso. E às vezes dá 2 bilhões ao ano. Quanto é que o banco queria pegar? Tá? O empréstimo nosso. E queria dizer também que o CISA tem que ser visto só como gestão. Historicamente, todo o sistema de áreas vulneráveis do município, da companhia de água, tem que ser feito pelo governo federal. Ou pelo Estado, mas não é pela terra. Não paga. Está certo? E eu acho que eu descobri a polícia deu tempo, mas é só para dizer isso. Eu não gosto de político que precisava. Eu só pedi a palavra porque estou preocupado de nós acharmos que isso aqui é um tribunal para julgar cada inovação, aprovada ou não aprovada. Isso aqui nós estamos fazendo uma descrição de trabalhos acadêmicos, com muita responsabilidade. Então, quando o Eliano, em nome da UFMG, localiza a origem do CISA no momento histórico em que havia todo um ambiente propício à retirada do Estado das suas obrigações, a privatização, a transferência da comunidade, isso é uma obrigação da FDB fazer esse registro, fazer essa localização. Isso não está sendo um julgamento dizendo que isso é bom ou ruim, e nem que essa origem tenha contaminado a um ponto de que hoje ele tem esse papel. Né? Então, acho que é muito importante limpar um pouco esse ambiente. Isso aqui não é um tribunal. Né? Isso é um ponto. A outra questão é: acho que a gente precisa ter o cuidado de relativizar e de útil, foi muito bem perfeito, né? O conceito de sucesso e fracasso. Né? Sucesso ou fracasso depende do critério, do ponto de vista, do método, do conceito que nós estamos usando. Né? Eu diria que das 8 inovações que nós estamos tratando, não tem caso de absoluto sucesso nem caso de absoluto fracasso. Embora, talvez Rio de Janeiro, né? Fique um pouco nos extremos. Né? Então, tudo é relativo. A frase do Sartre, né, que uma vitória olhada com muito detalhe pode virar uma derrota, é isso, né? Depende da mente com que nós olhamos cada experiência. E as 8 inovações têm características positivas ou negativas, e positiva ou negativa depende do ano que nós olhamos. E a terceira coisa que eu queria dizer, e acho que isso é muito importante também para nós, né? É essa categoria da presença do Estado, talvez, Ruth, né? Coimbra. Isso fosse interessante a gente fazer uma classificação das 8 inovações, né, com graduações em termos da presença ou da ausência do Estado. Então, nós temos casos, né? O caso de Recife, por exemplo, é um caso em que há uma alta presença do Estado, né? O caso do Cesar, há um híbrido, né? Um pouco Estado, um pouco comunidade, há casos
sou Ana Cristina Machado, sou da Universidade Federal de Minas. Eu fiquei particularmente feliz com a fala do Eliano, porque uma das coisas que eu, por casualidade, assim como algumas outras pessoas jovenzinhas aqui, vivi um pouco da época do início do saneamento rural no Brasil, no antigo Programa Nacional de Saneamento Rural. E naquela época chegou realmente, via o mundial, uma série de critérios, de formas que estavam, na verdade, mudando para diversos países, porque a gente via modelos parecidos em diversos países, e que tinha umas premissas que aqui no Brasil demos arrepios. Eu me lembro de, se eu não me engano, manifestações com um monte de negro também nessa época. Que uma das suas ideias era tecnologia de baixo custo, lembra disso? E é uma palavra que a gente não sei, significa que tecnologia com alto custo operacional, baixo custo de inovação e alto custo operacional. Participação da comunidade já era previsto ali, só que a participação da comunidade era previsto para construir os sistemas, como em alguns estados brasileiros ainda funciona assim, com a comunidade construindo a bala como forma de planejamento dela, como forma dela se adornar com o sistema. Outra coisa, mas discutir os projetos já nem tanto. Outra coisa que já era prevista naquela época, a formação das associações, tinha descrito o modelinho da associação, o modelinho do estatuto, e uma série de coisas assim era prevista naquela ocasião. Cada estado foi criar o seu programa de desenvolvimento rural, uns absorveram algumas coisas daquilo, e a maioria não absorveu muita coisa naquele momento. As companhias já não, a gente opera assim, né, que nem sempre eles assumiram, criaram programas de construir sistemas de porte, o Espírito Santo fez isso, acho que o Ceará também, até chegou um ponto em que, já se ficou claro aqui, isso ficou inviável economicamente nas empresas, e aí se começa a criar esses outros modelos, que o CISAR foi uma solução para todos. Se a gente for olhar, boa parte dos sistemas que ficaram na autogestão sozinho com a comunidade também não dando certo. Em cada país isso evoluiu de um jeito. Eu acho que isso é grande, a vaga da riqueza dessa discussão. No Paraguai tem empresas com associações atendendo 10 mil migrações. Nossa, grande, relativamente grande, mas também tem muitas que faz de conta que atende. Não atende, não consegue. Então, acho que o grande passo do CISAR foi, assim como nos sistemas mancomunados na América Central, nas parcerias com serviços autônomos municipais em alguns países, que foram buscando soluções para acomodar o tal do caminhão de melancia, né, que vai se acomodando no caminho. É importante assumir que não funcionou para buscar uma forma de funcionar. Eu acho que o CISAR tem esse grande mérito. Buscou-se uma forma. E outra coisa, o CISAR é um processo, eu acompanho o CISAR tem uns 3 anos que eu visito, estudo, converso, vocês já se ligaram com o Ceará, algum tempo assim. Ele se transforma a cada ano. Eu queria dizer para vocês que a cada ano eu vejo uma cidade diferente. Ele cada vez mais está profissionalizando, aumentando a produtividade, ele está caminhando no sentido de uma eficiência mais produtividade. A empresa que eu vejo no ano, e eu tenho muito para que chamar, que é a empresa sempre mesmo, não é a mesma que eu encontro no ano seguinte, não. E isso é importante, significa que ele não está estacionado, ok, já resolvi isso. Não. Ele sabe que tem, percebe que tem desafios, e essa discussão é super importante para destacar isso, e vem. Ele sabe que precisa avançar no sistema na questão da institucionalização legal. Ele sabe isso. É outra coisa bastante interessante da cabeça das pessoas que estão nesse processo. Ele é um sistema em transformação. Ele não está estabelecido e acabou. Então, acho que isso é uma coisa que eu queria também deixar para aqui. E ele ia muito conversar com vocês sobre o passado, que é uma coisa que tem muito na minha cabeça aqui. Gracias a los ponentes por la presentación, a quienes hicieron las preguntas.